Vou presidir essa sessão aqui, em conjunto com a vereadora Loide Gonçalves, nossa relatora da CPI. Então, técnico já está no jeito. Então, vamos começar. Então, vamos lá. Às 9 horas e 48 minutos. Hoje, dia 28 de dezembro de 2023, a gente dá início à reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída pelo requerimento número 873 de 2023, que é a CPI dos ônibus sem qualidade. E para dar início aos trabalhos, eu vou fazer a chamada dos vereadores que participam dessa comissão. Vereador Jorge Santos. Presente. Vereador Henrique Braga. Presente. Vereador Sérgio Fernando. Presente. Vereador Wesley. Vereador Juliano. Vereadora Loide Gonçalves. Presente. Então, com a presença de 5, né? 5 vereadores, a gente dá início aos trabalhos. Primeiro, comunicação de aprovação da ata da 23ª reunião, visto não ter havido impugnação desta nos termos regimentais. Hoje nós temos uma oitiva, mas antes da gente começar a oitiva, eu vou apenas passar aqui outros assuntos da comissão, cumprindo o rito burocrático aqui, regimental. Respostas a requerimentos e indicações da comissão. 1. Ofício em resposta ao requerimento de comissão número 3063 de 2023, de autoria da vereadora Fernanda Pereira Altoé, remetido pela senhora Ana Flávia Camilo da Silva, diretora executiva da Transfácio, já se encontra disponível no nosso site da Câmara. Outros documentos recebidos pela comissão. Documento protocolado sobre o número 7310 de 2023, é um memorando da Proleg encaminhando cópia da sentença proferida nos autos do habeas corpus número 5303-100-84 de 2023.8.13.0024, impetrado por Fábio Henrique Queiroz em favor do paciente Nilo Gonçalves Simão, convocado para prestar depoimento na CPI dos ônibus sem qualidade, de autoria da Procuradora-Geral Adjunta da Câmara Municipal de Belo Horizonte e senhora Isabela Santos e Nunes Romualdo. Segundo, documento protocolado de número 7312/23. É uma resposta ao ofício número 10.090 de 23 para informar que não foi possível comparecer à reunião da CPI dos ônibus sem qualidade. Requer designação de nova data para a oitiva de autoria do senhor Rubens Lessa Carvalho. Terceiro, documento protocolado número 7321 de 2023. O assunto é petição requerendo o envio do link para acesso da reunião do CPI dos ônibus sem qualidade, a ser realizada no dia 28/12/2023, às 9 da manhã, de autoria do senhor Rubens Lessa de Carvalho, representado por seus advogados. Bem, então, cumprindo aqui os ritos formais, eu quero primeiramente dar boas-vindas ao senhor Rubens Lessa, que se encontra de forma remota conosco. Bom dia, senhor Rubens, está nos ouvindo? Estou sim, bom dia a todos os presentes, os vereadores, quem estiver assistindo. Ok. Senhor Rubens, primeiro eu gostaria de agradecer ao senhor de estar vindo de forma voluntária a essa CPI na data que foi agendada hoje. Nós ficamos muito incomodados na outra semana, recebemos de última hora o comunicado do senhor e por isso, inclusive, a Câmara tomou as providências, inclusive, para viabilizar uma vinda coercitiva do senhor aqui, se necessário fosse. Mas muito bom de não ter sido necessário fazer dessa forma, afinal de contas, o senhor sabe certamente da importância que essa CPI tem para a nossa cidade e a gente sabe também da relevância que o senhor tem perante todo o sistema de mobilidade e é muito importante que a gente possa esclarecer por meio de perguntas que faremos ao senhor. Então, faço aqui esse registro e de forma também protocolar, nós precisamos que o senhor faça a declaração que, segundo a assessoria, já foi remetida ao senhor,
como testemunha para o senhor prestar o compromisso perante essa CPI. O texto já está com o senhor aí? Está sim. Então, primeiro eu queria... passo a palavra ao senhor. Justificar que na semana passada ocorreu um fato imprevisto. Peço desculpa, já mandei o ofício e não imaginava que ia causar assim tanto transtorno, mas infelizmente não pude comparecer. Hoje estou aqui à disposição de vocês, qualquer dia que vocês precisarem. Eu vou ler o texto, depois vou pedir o doutor Guilherme, que está aqui comigo também, para ler. Então, deixa eu só fazer, presidente. Meu nome é Guilherme, sou advogado. Eu gostaria só de fazer uma ressalva, antes dele ler o termo, em relação a uma decisão que foi proferida ontem na medida cautelar ajuizada pela Câmara. Ela garante ao Rubens o direito ao silêncio em relação a indagações que dizem respeito à sua pessoa, em razão do direito da não autoincriminação. Então, só essa ressalva que eu vou fazer, e ele vai ler o termo a partir de agora. Eu, Rubens Lessa Carvalho, 70 anos de idade, estado civil divorciado, residente na cidade de Nova Lima, profissão empresário e engenheiro eletricista, cuja atividade é desenvolvida no endereço... São diversos endereços, não sei qual está aí. Em Belo Horizonte. Tá. Em Belo Horizonte. Prometo dizer a verdade, relatando sempre o que souber, explicando sempre as razões da minha ciência sobre o fato ou as circunstâncias pelas quais posso avaliar se de sua credibilidade. Isso? Ok. Obrigado, então, só para a gente acabar de ajustar, doutor Guilherme, o senhor vai assessorar o depoente, certo? Perfeito. Eu gostaria de pedir, então, que o senhor colocasse a câmera de uma posição que vocês dois fiquem visíveis para a gente aqui no plenário. Ok. Acho que agora sim. Ótimo. Não, está ótimo. Na hora que eu for falar, um passo um pouco. Só um momentinho. Tá. Só chegar um pouquinho para a esquerda, doutor Guilherme, que aí vocês dois vão aparecer na imagem. A câmera, é só virar um pouquinho aí. Ótimo, agora ficou perfeito. Maravilha. Bem, vamos lá então. Eu vou passar, portanto, a palavra para a nossa relatora, vereadora Luíde Gonçalves, para iniciar a relação de perguntas. Bom dia, vereadora Luíde Gonçalves. Bom dia, vereador. Bom dia a todos que estão aqui presentes. Bom dia a todos que estão nos acompanhando, né, de forma remota. Bom dia, senhor Rubens Lessa. Bom dia, doutor Guilherme. Sejam todos bem-vindos à nossa CPI. Como foi bem falado pelo nosso vereador Braulio, nós fomos pegos de surpresa, né, com o não comparecimento do senhor Rubens. Por isso, né, nós tivemos que tomar aquelas medidas ali, porque é de suma importância, viu, senhor Rubens, o depoimento do senhor hoje. Nós vamos fazer, senhor Rubens, algumas perguntas para o senhor. O senhor pode nos responder tudo aquilo que souber, ou se o senhor tiver ciência, né, dos fatos, resguardado aí o seu direito de silêncio naquilo que lhe auto-incriminar, ok? Senhor Rubens, há quanto tempo o senhor é responsável pelo consórcio BH Leste? Bom, eu queria inicialmente fazer aqui um pequeno resumo da minha atividade do transporte de passageiros. O nosso grupo, né, foi fundado por mim, meus irmãos e meu pai há 47 anos. Anteriormente, eu trabalhava no grupo da Vale do Rio Doce. Quando fiz vestibular e fui fazer o curso de engenharia, saímos e montamos a empresa. Nesses anos todos, nós participamos de diversas atividades classistas. Fui presidente do Sindicato Intermunicipal, estou presidente do Sintran, sou presidente da Federação Transporte Passageiro do Estado de Minas Gerais, presidente da Associação Passageira da Confederação Nacional de Transporte Público, a CNT, e do Conselho Nacional da NTU. Então, nesses anos todos, eu tenho já bastante vivência de lidar com as autoridades, com vocês, tá certo? E por isso que eu estou aqui, para qualquer
coisa que eu puder esclarecer, com o maior prazer, eu vou responder a vocês, né? O consórcio Pega Leste, ele é alterado, os líderes têm um revezamento. E a minha empresa, a SM, está na liderança desde 2021. Então, há quanto tempo que o senhor é responsável pelo consórcio BH Leste? Aproximadamente 2 anos, em 2021, 2 anos e alguns meses, tá certo? O senhor é sócio de quantas empresas dentro do consórcio BH Leste? 3 empresas. A SM Transportes, a Sagrada Família Ônibus e a BeaSul Transporte Coletivo. Dando um total de 36,29% de participação no consórcio. De todas? Essa porcentagem... Somada às três. Somada às três, 31. SM tem 16,6, Sagrada Família tem 15,19, e a Beaçu 4,5. Total 36,29. Com 251 veículos. 251 veículos. Isso. Total de veículos do consórcio é 686. Dos três? O senhor está falando? Não, o senhor está falando... Total de veículos de todas as empresas do consórcio é 686. E nós temos, no meu grupo tem 251. Senhor Rubens, quando que a empresa Viação Torres notificou oficialmente o consórcio sobre o desequilíbrio financeiro? O senhor sabe me dizer se essa comunicação também foi feita à prefeitura? Olha, a prefeitura não. A questão do transporte público de passageiros, eu posso dar uma resposta mais completa, vereadora? Por gentileza. O transporte público de passageiro, ele, a partir de 2017 para 2018, ele já não estava muito bem, porque a partir de 2014, até 2000, antes da pandemia, a nível de Brasil, teve uma queda de em torno de 25% da demanda de passageiros, nacional, isso. Aqui em Belo Horizonte, especificamente, o transporte municipal, a partir de 2018, não foi cumprido o contrato com as empresas, com os consórcios. Não se equilibrou os contratos. Então, isso criou um grande problema para todas as empresas. Porque neste período, de 2018 para cá, nós tivemos uma variação de diesel de quase 50%, nós tivemos uma variação de veículo de em torno de 95,6%, e de mão de obra, 28%. Você observa que mão de obra subiu menos, isso principalmente em função da pandemia, porque nós pulamos algumas datas da Convenção Coletiva do Trabalho de reajuste zero, que não foi bom para o nosso setor. Nós deixamos ser competitivo com mão de obra, perdemos diversa mão de obra qualificada, principalmente para o setor de transporte de caminhões e da mineração. Virou uma grande dificuldade para o setor. Nosso salário não parou de ser tão atrativo igual era, em função da crise que nós somos submetidos. Perdemos mão de obra, como eu falei, qualificada, não só de motorista, mecânico, eletricista, várias pessoas largaram o nosso setor, tá certo? E teve uma grande renovação de funcionários. Então, com isso, em 2018, até hoje, nossa tarifa continua em 4,50. A partir do ano de 22, vocês votaram junto com o Executivo, essa Câmara Municipal, um aporte público para amenizar a questão. Mas chegando em dezembro, o valor que era repassado em torno de 19 a 20 milhões por mês não era suficiente para as empresas pagar seus compromissos. A partir de dezembro, veio a notícia que tinha prorrogado para 23, janeiro, fevereiro e março, apenas 10 milhões por mês. Isto era impossível das empresas conseguir cumprir o que era estipulado pelos quadros de horário e a programação operacional. A Viação Torres, no final de novembro e dezembro, em conversas informal aqui no consórcio, falou que não tinha mais interesse em permanecer a partir de janeiro, principalmente em função da queda do aporte de recursos públicos e sem perspectiva nenhuma de tarifa em dezembro de 22. A situação estava bastante difícil. Aí, em dezembro, eu fui notificado pela Viação Torres que ela não ficaria mais a partir de 1º de janeiro de 23. Eu chamei uma reunião do consórcio, conversamos se tinha algum interessado do consórcio para assumir. De modo geral, ninguém suportava fazer mais investimento no setor. Ninguém, porque o prejuízo era muito grande.
aí nós fomos procurar investidores fora. Eu tinha uma pendência com o grupo Transimão, da minha empresa, tá certo? Uma negociação de 2013, que estava assim, vindo andando. Eu procurei o pessoal da Transimão, fui procurado pelo Nilo Gonçalves, pelo Nilo Simão Júnior, falando que ia acertar com o pai dele e estava disposto a renegociar com o nosso grupo. Aí eu negociei com o grupo da Versão Torres, assumi o compromisso de acertar com a Versão Torres todos e qualquer valor de indenização pela frota, pela participação no consórcio, e transferi essa participação para uma empresa indicada pelo Nilo Simão Júnior. Tem um Gonçalves aí no meio, Nilo Gonçalves Simão Júnior. Ele pegou, me deu plena e total quitação da dívida que eu tinha com o grupo deles. O senhor Nilo. O Nilo que deu essa quitação para o senhor. Não, a empresa que ele representava, não foi ele, pessoa física. Eu tinha uma dívida com eles, uma empresa do grupo deles, que era do pai dele, e na hora que se assinamos um termo que ele passava a assumir as operações da Versão 2, foi resgatado e tem uma quitação de todas as dívidas que eu tinha com ele. Como que foi feita essa negociação? Foi um contrato de compra e venda, foi permuta. O senhor poderia nos Qual das explicar, por negociações? gentileza? Qual das negociações? É, primeiro com a Torres, são duas Sim, separadas, da tá? Não foi Torres. feito. Se o senhor puder falar das duas, por gentileza. Tanto da Primeiro, Torres, então, depois vem quanto à CBB. agora a Torres. Chegamos ao entendimento de quanto valia a frota, como que eu poderia pagar e de forma de longo prazo. Aí eu acertei isso com a Torres, dependendo que eu não poderia mais crescer no setor de transporte passageiro de Belo Horizonte. O risco é muito grande e principalmente pela falta de cumprimento de contrato, né? A segurança jurídica era zero, porque as empresas investem, assumem compromisso com o pessoal, com fornecedores, com fabricantes de veículos, depois não tem recurso para pagar. Então, põe a gente feito louco. Então, nós não tivemos. Aí, o primeiro eu fiz, termos de negociação com a Torres, desde que eu conseguisse quitar minha dívida com o grupo Transimão. Aí começamos uma negociação, sempre nosso grupo com cada um. Eu com o grupo Torres e outro separado com o Transimão. Nunca participou de nenhuma reunião, Transimão e Torres. Participou meu grupo com a diretoria da Torres e meu grupo com o Nilo Gonçalves Simão Júnior. Na hora que ele falou: aceito todo o ativo da Torres e te dou a dívida quitada, aí eu fechei com a Torres e trouxe para o conselho do Cetra em janeiro, do Cetra não, desculpa, do consórcio BH Leste, o assunto para chegar, trocar a empresa Torres pela empresa indicada pelo Nilo Gonçalves Simão Júnior. Senhor Rubens, o senhor já foi passando por vários aspectos que a gente gostaria de entender de forma mais detalhada, né? Mas foi bom que o senhor já deu essa introdução. Eu queria fazer algumas perguntas só para a gente, de fato, esclarecer esses passos. Até porque tudo isso que a gente vivencia em Belo Horizonte hoje é fruto do contrato que foi feito a partir daquela licitação lá em 2008. Então, o senhor acabou de falar das dificuldades do sistema, o não reequilíbrio econômico, mas uma pergunta que já foi feita aqui em vários momentos e já foi feita certamente para o senhor também, não só por nós, vereadores, mas imprensa, CPI da Caixa Preta da Begatrans, um monte de coisa já aconteceu. Mas é porque o contrato antigo, né, é inexplicável por que que até hoje ele é do jeito que é. Porque uma necessidade de virada de página salta aos olhos para todo mundo. Mas vamos lá. A grande questão é o seguinte: as regras para a exploração dessa concessão de ônibus são estabelecidas nesse contrato, quando a própria gestão das regiões territoriais, né, os RTSs, a questão do consórcio, etc., tudo isso está lá estabelecido. Quando a Aviação Torres decidiu, então, não mais operar, que, segundo o senhor aqui, foi exatamente no final do ano de 22, em dezembro, né, que ela decidiu por não
continuar a sua operação, visto que, entre aspas, o repasse do subsídio já deixaria de estar na casa de 20 milhões e desceria para 10 milhões, que foi o que o senhor acabou de reportar, de repasse mensal. Aí ela toma a decisão, portanto, de não continuar. A pergunta é a seguinte: no prisma do consórcio, se ela para de operar, de quem passaria a ser o problema? O consórcio é que deveria recompor? Se ela simplesmente fechasse as portas e vendesse todos os ativos, o consórcio teria que conseguir recompor a operação? Ou existia uma individualidade na empresa de obrigação da prestação do serviço? Deixa eu falar para você. É claro que o consórcio, que é o concessionário, e esse consórcio ele tem 9 empresas concessionárias, com um total de aproximadamente 686 ônibus. Nossa frota em Belo Horizonte, para manter a frota, só tem uma reserva técnica calculada de 5%, muito abaixo até da média de outros estados e municípios, é 10%. Esse 5% é para manutenção, revisão, carro que bate, carro que dá problema mecânico. Eles não podem ser empenhados, porque senão você não consegue trabalhar. Não existe possibilidade de você pegar em torno de 20% de uma frota e deixar ociosa na garagem na soma dos consórcios. Seria 25% em trabalhar. Então, nós tínhamos que achar uma solução, ou as empresas do consórcio assumiam essa frota da Torres e colocassem ela para rodar, dividindo entre as empresas do consórcio nas suas respectivas unidades, ou achavam um novo investidor. Então, como... A Torres era quantos por cento mesmo, senhor Lessa? Qual que você perguntou? A Torres, ela representa 17%? 17,76% do consórcio, 104 veículos. Ok. Perdão, era só para frisar essa informação. Responder. Então, você assumir 17,76% de frota, né, se você não tem esses veículos, não existe veículo parado, tem todos os veículos para rodar ou para ser a reserva técnica que é necessária. Nós estamos aqui conversando, um carro pode estragar, pode bater, isso é normal de quem está operando, tá certo? Acontece, né? Não é o que a gente gosta, mas acontece. E tem as revisões programadas, que se os itens dos componentes vencem. Você precisa parar um carro, fazer revisão, igual o seu automóvel particular. Você manda ele para revisão no fabricante. Então, precisa fazer isso com os ônibus também, né? Então, nós não tivemos a menor possibilidade de operar. E é um serviço essencial, né? Está previsto na Lei 12.587 de 2012, Política Nacional de Mobilidade Urbana, porque é um serviço essencial para o país, um serviço essencial que, inclusive, teria, né, diversas condições de aporte que o qual está tendo, por ser um serviço essencial. Então, assim, não tinha a menor possibilidade de operar ou assumir os carros da Torres para dentro da empresa, com o risco que nós corremos. Eu, como líder do consórcio, chamei a responsabilidade da Torres para a SM, né, desde que eu achasse o investidor, porque fora ter um compromisso de indenizar a frota da Torres, indenizar os ativos da Torres, a Torres ela tem uma frota que vence esse ano alguns carros e ano que vem outros. Ela precisa do investimento em dois anos de 50 veículos no mínimo. Isso você pode calcular 50 milhões de reais de investimento. E é impossível no sistema da forma que está e ainda do jeito que está, você em dois anos aportar para quem já está no sistema recurso na ordem de 50 milhões de reais. Então, na hora que você pega a versão Torres, examina, assim, para colocar recurso do próprio sistema, era impossível. Eu acho que ele é um grande problema, porque a frota de Belo Horizonte estava muito envelhecida. Esse ano está tendo uma renovação de frota bastante significativa, em função de começar a ter essa responsabilidade que vocês, junto com o Executivo, Legislativo e Executivo, estão fazendo, de exigir qualidade de serviço, de transparência de serviço, transparência dos dados. E, com isso, está tendo a responsabilidade jurídica, que é sempre o sonho de todo investidor. Sr. Rubens, sua voz parou de sair para a gente aqui. Deu problema na transmissão. Você é muito novo. Alô, senhor Rubens.
ficou interrompido uns 30 segundos aqui. A gente não ouviu toda a sua fala. Mas, já que houve uma interrupção, eu quero só te fazer uma pergunta, que é justamente no prisma da administração do consórcio. Quando a Torres pega e fala assim, não vou continuar, e ela representa 17,76% do todo, as demais empresas do consórcio se veem numa situação que elas não conseguem absorver, em tese, esse buraco que ficaria se essa frota simplesmente saísse do circuito. É isso mesmo que o senhor disse, certo? Exato. Beleza. A minha pergunta é o seguinte, perante o consórcio, a Torres tinha esse direito de poder sair? Olha, porque eu estou entendendo que ela geraria um problema para vocês, é isso mesmo? Ela geraria um problema para nós e para a comunidade, né? Não, mas vamos entender justamente do prisma jurídico. Eu estou entendendo que... porque ela pode sair na hora que, se ela quiser, eu parei a operação. Não, não pode. Tanto é que ela comunicou o consórcio para encontrarmos uma solução. Ela simplesmente não chegou lá do dia por outro, fechou seus 104 carros dentro da garagem, demitiu quase 400 funcionários e não voltou mais. Ela não fez isso. Ela nos procurou para encontrarmos uma solução, até porque é um serviço público, serviço essencial, e nós poderíamos ser responsabilizados por isso. Isso foi ao final do ano de 22, certo? Dezembro. Ao final do ano de 22, dezembro de 22. Aí nós tivemos mais ou menos um mês para encontrar uma solução. Ela foi totalmente coerente, correta com o consórcio. Entendi. E aí o senhor, presidindo o consórcio, né, começou a viabilizar, então, uma forma, né, de sair desse imbróglio, né? Exatamente. Tá. O senhor acabou de falar um pouquinho antes aqui que a SM, então, assumiu esse papel. Isso foi levado aos demais também ou o senhor, de fato, tomou essa decisão de assumir antes de levar aos demais? Aos demais pares? Levei ao consórcio, fizemos a reunião do consórcio. Ok. Para encontrar alguns outros membros do consórcio tinham interesse no investimento, outros consórcios, outras empresas participando do consórcio, de outros consórcios, dos outros três consórcios, ninguém se manifestou interessado. Não foi só assim, nenhuma empresa do Sistema Municipal de Belo Horizonte mostrou-se interessado. Então, nós ninguém tinha interesse, então, de absorver. E ampliar, ninguém tinha interesse em ampliar um negócio altamente deficitário. Porque você está num negócio altamente deficitário, você não sabe que tem um mundo de compromissos que você tem que fazer. E você tem alguma pessoa vai consertar esse contrato, que é obrigação contratual. Quando você fala que esse contrato é um contrato antigo, vereador Brown, ele é de 2008, com 20 anos. Hoje, todo contrato de concessão que está sendo publicado pela União e pelo Estado, para os municípios, é de 30 anos. Esse ainda foi menor do que os outros. Hoje, o governo de Minas está publicando diversos contratos de concessão aí, rodoviária de Belo Horizonte, Rodoanel, vários, 30 anos. O plano rodoviário de concessão do Estado é de 30 anos para retornar o investimento. Porque quanto mais tempo, dilui mais o custo desse contrato. Tá certo? Então, é o seguinte, na hora que esse contrato foi feito, ele foi considerado exemplo no Brasil de mais moderno. Eu sempre achei que não era bom ter um contrato que não tinha uma planilha de custo. Porque todo contrato que nós temos, diversos que eu já participei e participo, meu grupo e outros, sindicato que eu represento, tem uma planilha de referência. Até para acabar esse discurso que não tem transparência. Vocês pegam os dados, audita, confere e vê se tem transparência ou não. É o que está sendo feito agora. Agora o nosso setor foi aprovado, graças à lei que vocês aprovaram aí, uma referência, uma planilha da Associação Nacional de Transporte Público, referência nacional, comparando mínimos e máximo, na lei 11.458, onde você tem condição de quantificar todo o consumo das empresas e tudo que ela está gastando e tudo que ela está operando. Vocês, no sistema hoje, têm quase todos os dados transmitidos eletronicamente. Né? Então, estou até indo de perguntas para frente aí, eu estou falando a mais aí. Mas vocês hoje têm condição, vocês, os vereadores aí, vocês aí, e toda a comunidade, a sociedade, entra no portal da transparência da prefeitura, nos dados que são divulgados, tem todas as operações das empresas. E nós estamos sendo penalizados várias vezes por erro de comunicação,
queda de internet, a BI não é remunerada, nós temos que comprovar através de diversos itens que veio que a viagem foi executada, isso leva prazo para voltar o recurso que nós já gastamos para fazer. Então, isso foi muito importante, a lei 11.458, que essa casa aprovou, tá certo? Para dar segurança para a gente investir. Tenho, Rubens, só uma dúvida aqui na fala do senhor. Já que, né, a empresa Aviação Torres era um negócio muito arriscado, né, no qual na Assembleia o senhor apresentou para o consórcio, ninguém quis, qual que é o interesse do senhor Nilo, então, em assumir a Aviação Torres? Olha, primeiro tinha uma dívida com o meu grupo, né? Então, te falar assim, coisa interna nossa, mas não estava muito fácil de acerto. Tá certo? Então, nós pegamos, o que aconteceu? Eu paguei, eu estou pagando os ativos da Torres muito mais alongado que eu tinha que pagá-los. Aí ele preferiu correr o risco de receber a dívida através de um ativo. E foi possível. Aí eu consegui viabilizar isso, tá certo? Ele, então, o Nilo Júnior não era o que eu devia. Devia o grupo, o pai dele é o presidente. Ele veio com a autorização do pai dele que podia negociar, isso de fato ocorreu. Na hora que nós transferimos o ativo para ele, ele trouxe o termo de quitação geral de tudo que eu devia a ele. Graças a Deus eu não devo mais nada. Então, agora eu devo ao pessoal, os diretores da Torres. Então, a motivação do senhor, então, de fazer essa triangulação é que você alongou o perfil do seu pagamento, da dívida que o senhor tinha, e já resolveu o problema, basicamente, com o senhor Nilo Pai, com as empresas, né, que o senhor tinha aí, que era uma coisa bem mais antiga. Por isso foi a motivação do senhor se apresentar perante o consórcio, então, para fazer esse elo, é isso? Exatamente, você falou exatamente o que ocorreu. Não tem tirar nada, exatamente isso aí. Senhor Rubens, então a negociação, né, do senhor com Nilo, que envolvia uma concessão pública, né, é isso mesmo. O senhor se sente confortável em fazer essa negociação, sendo que dependia de uma autorização da prefeitura, que o contrato fala isso, que necessitava da anuência da prefeitura? Vereadora, deixa eu falar para você. A Lei 8.987, no seu artigo 27, estou falando aqui que eu já tratei muito disso, né? Inclusive em ações no STF, apesar de eu ser engenheiro e não ser advogado. O seguinte, ela fala... Anuência prévia para transferência da concessão. Nós não transferimos concessão. A concessão é do consórcio. No seu artigo 2º, no inciso 2º, fala a anuência prévia para alteração do controle societário da concessionária. Também não ocorreu, porque nós mantivemos 83% do consórcio sem mexer. Então, assim, depois dessa avaliação, e devido à urgência de um negócio, que não podia ficar sem as pessoas ser transportadas, tá certo? Não foi um negócio de concessão, foi um negócio de ativos que nós teríamos que fazer e correr o risco, porque até que saiu a anuência, que saiu agora, foi mais ou menos 8 ou 9 meses, nem sei precisar quanto foi, como que ia ficar o transporte? Nenhum de nós tinha condição de comprar 104 ônibus novos, nem crédito para isso. Voltando só, alongando um pouquinho aí, por causa da Lei 11.458, do princípio que está ocorrendo de segurança jurídica, nós estamos tendo crédito para renovar nossa frota. Nenhuma instituição financeira fazia nenhum negócio com uma empresa de ônibus de Belo Horizonte. Não é só Belo Horizonte, não, do Brasil inteiro. O setor de ônibus do Brasil inteiro entrou numa situação terrível depois da pandemia. Muito triste. Né? Nós não temos crédito para mais nada. Meu grupo, antes da pandemia, a gente comprava por ano 150 ônibus novos do Banco Mercedes-Benz. Hoje eles nem me recebem para conversar. Então foi um terrível o assunto. Né? O setor de ônibus do país entrou totalmente em decadência. Precisamos recuperar isso. E estão trabalhando para isso e vocês precisam nos ajudar nisso. Senhor Rubens, só para me entender aqui também, muitas pessoas querem entender. O senhor que comprou ativos da Aviação Torres... Sim, a SM Transportes. A SM comprou. A SM é do nosso grupo. A dívida lá era do nosso grupo. A dívida é do grupo do senhor.
E o senhor, como líder do consórcio, foi o senhor que aceitou a entrada da empresa BH Leste? Não havia aí um conflito de interesse aí, não? Como o senhor comprou a aviação toda? Nós temos a reunião do consórcio. Mas não foi unânime a entrada da... Desculpa, interrompi você, por favor. Falhou aqui a voz, desculpa. Não, então deixa eu explicar. Porque eu interrompi, desculpa eu ter interrompido a sua fala. Nós convidamos uma reunião do consórcio, convocamos, das 9 empresas, tá certo? E na reunião do consórcio, depois do análise do nosso setor jurídico interno aqui dos consórcios, que a documentação apresentada pela BH Leste Transportes, discordo do nome BH Leste, falei isso para o Nilo e Gonçalves Júnior, ele não deveria ter colocado o nome do consórcio, tá certo? Ficou muito ruim, misturou tudo, tá certo? Já pedimos a ele, inclusive, que dê um jeito de trocar esse nome, porque está misturando a concessão com a empresa. Nossa reunião do consórcio, e onde foi votado por todos os 9 participantes, todos participaram, me parece, todos participaram, eu acho que sim, acho que participaram todos, onde foi colocado em votação a admissibilidade da BH Leste Transportes. É uma empresa que tem 6,5% do consórcio, ação Boa Vista ou Bela Vista, Boa Vista, alegou que não tinha tido acesso aos documentos anteriormente para análise do seu jurídico interno, e nós acreditamos na análise que foi feita pelo nosso jurídico do Cinto e do... Ele que analisou, eles assinaram na junta comercial. Então, depois que ele analisou, ele não teve mais oposição, tá certo? Então, assim, não, na hora nenhuma eu chamei uma entidade para mim, eu chamei de convocar a Assembleia do Consórcio, BH Leste. Sim, mas o senhor como presidente lá do consórcio, o senhor que... O líder do consórcio convoquei. E o senhor que concedeu essa autorização para a empresa BH Leste Transporte operar aqui na cidade de Belo Horizonte? Não foi eu. O consórcio votou e no dia da votação, 94% da participação do consórcio autorizou de imediato. E 6% pediu um prazo para poder examinar os contratos. A documentação. Então, assim, os 94%, olha, qualquer sociedade com 94% de aprovação, ela está autorizada a fazer. Mas não tinha os requisitos da lei que deveriam ser respeitados? A experiência? Todos. Porque a CBB 34, ela não tinha experiência comprovada para poder operar na cidade de Belo Horizonte. Como que funcionou isso? O edital, ela cumpriu todas as exigências do edital. E no consórcio, o concessionário, as outras empresas concessionárias, o atestado delas todas cobre essa a experiência. Porque você, na licitação, pode acumular a experiência de um para o outro. Se eu quiser, por exemplo, eu, vereadora Eloide Gonçalves, vou lá em São Paulo, compro uma empresa de prateleira, posso começar a operar dentro do consórcio que o senhor é presidente? Não, em tese. É só um exemplo que a gente quer entender. Porque nós estamos falando de uma empresa que desenvolve um péssimo trabalho aqui na cidade de Belo Horizonte. O senhor mesmo falou na fala do senhor que é uma empresa que já estava sucateada sem condições de operar. Mesmo assim, o senhor, né, na sua fala, apresentou essa empresa para o consórcio, no qual foi aprovado unanimamente por todos para que essa empresa operasse. Uma empresa que anda com pneus carecas. Ônibus sem ar-condicionado, bancos quebrados, elevadores sem funcionar. Eu poderia chegar, comprar uma frota dessa aí, vou ali, saio comprando os ônibus em péssima qualidade, junto ali a quantidade de ônibus que o edital prevê, pego uma carta de uma outra empresa para mim poder utilizar, e assim eu entro para poder operar junto do consórcio do senhor. O senhor aceitaria? O senhor apresentaria para as empresas? Você me fez uma pergunta um pouco longa, então vou explicar ela por partes. Pode ser por partes, a gente quer entender isso. Primeiro é o seguinte, a aviação BH Leste ainda não operava, né? Quem operava era a aviação Torres, tá certo? Quando aconteceu. Quando veio o pedido de anuência da BH Leste, a constituição da empresa, apesar de ser S.A., não veio hora nenhuma para nós que era uma empresa de prateleira.
veio um diretor de uma empresa tradicional no setor de transporte público de passageiros, que nós já conhecíamos de muitos anos, do transporte municipal de Contagem, do transporte metropolitano, do transporte intermunicipal do estado de Minas Gerais, ele como diretor, de diversas reuniões de sindicato, de diversas negociações com trabalhadores, nós em conjunto, que participou de diversas assembleias do transporte metropolitano, com uma proposta. Não foi uma pessoa estranha que não tem experiência no transporte. Senhor Rubens, só interromper o senhor. No contrato que a nossa CPI teve acesso, a negociação foi feita entre a SM, Saritur e a BBC, e a empresa de prateleira. Exato, exatamente. Mas quem representava essa empresa era o Nilo Gonçalves Simão Júnior. Ele era diretor de um grupo de empresas, que representa em torno de 500 ônibus, aqui na região metropolitana de Belo Horizonte, tá certo? E em Contagem deve ter quase 100 ônibus, no município de Contagem, operando. No município do Metropolitano é mais de 200 ônibus. Senhor Rubens, não é uma pessoa estranha. É só um detalhe. Esse é o ponto que a gente precisa, de fato, esclarecer, porque o que o senhor está nos falando não é o que está escrito nos documentos. Os documentos que foram trazidos para essa CPI, veio uma empresa, uma SA, que tinha sido recentemente formada, que não tinha nenhum histórico na área de transportes e cuja diretora, já apesar de ser a pessoa que já tinha alguma experiência operacional em outras empresas, sequer soube responder para a gente. Ou seja, a figura do senhor Nilo Júnior, ela orbitava no processo, mas ele, em momento nenhum, por exemplo, era o presidente da empresa, ou o CEO, que realmente estava formando os atos. Por isso que a gente está aqui fazendo essas perguntas para o senhor, para esclarecimentos. A sua fala esclarece o encadeamento, mas não condiz com que a gente tenha acesso. Os documentos, na verdade, das empresas, eles não... eles não são diretamente. A Transimão, que é uma empresa já que tem um histórico grande de transporte coletivo, conforme o senhor bem disse, ela não participa diretamente de nada. O próprio senhor Nilo Júnior também, ele não era um executivo de uma dessas empresas. E nem da própria empresa que foi a que formalizou esses atos de transferência. Então, é por isso que a gente quer entender nesse passo a passo, porque a intenção que vocês tiveram não condiz exatamente com os passos jurídicos dos documentos que chegaram para a gente nessa CPI. E essa CPI, senhor Rubens Leas, é a CPI da qualidade dos ônibus sem qualidade. Ou seja, a gente foi lá no, na garagem da Torres, que agora é da BH Leste SA, e viu, a frota é uma frota que, de fato, já estava sucateada. A gente viu diversos relatos de pessoas, ou seja, era uma bomba, a Torres era uma bomba. E quando a BH Leste SA, né, que para complicar mais ainda o entendimento de qualquer um, tem o mesmo nome do consórcio, né, porque, poxa, BH Leste é BH Leste, né, mas BH Leste é um consórcio de Belo Horizonte, do qual o senhor preside o consórcio neste momento. Mas a BH Leste SA é uma empresa que tinha acabado de chegar, virgem, literalmente, com praticamente 17% de representatividade, e que, dentro do seu quadro societário, ela não tinha lastro nenhum para entrar dentro do sistema de transporte. O lastro que, entre aspas, aconteceu foi pegar uma frota que já estava sucateada, da Torres, e mantê-la rodando, para dar algum tempo, talvez, de outras coisas acontecerem. Então, o nosso questionamento é justamente de entender por que que o contrato que foi assinado, foi assinado com uma empresa que não tinha, de fato, essas credenciais para entrar no processo de Belo Horizonte. Nós entendemos, pela fala do senhor, as intenções, mas a gente quer entender da parte jurídica por que que não seguiu realmente esse rito, porque a Transimão, o grupo Transimão, tinha outros CNPJs que já estavam habilitados em tese para entrar. Por que que não entraram, então, como uma empresa que já existia?
Essas são questionamentos. Eu gostaria que o senhor explicasse para a gente nesse passo a passo, por favor. Bom, vamos lá então tentar explicar para vocês todos passo a passo, né? Eu vou explicar com mais calma aqui. Vereador Braulio, quando você coloca isso, a gente tem que lembrar aqui que a questão estava crítica, de dezembro a janeiro. É um período que agora nós estamos avaliando 12 meses depois, né? Naquele momento, pela experiência do grupo e pelo... Eu nunca conversei com a... E não sei quem é a Esther. Sempre tratou comigo o Nilo Simão Gonçalves Júnior, como representante da empresa do pai dele. E ele era diretor, sim, do grupo lá do pai dele. Ele que representava ele em todas as reuniões antes... Hoje eu não sei se ele é diretor lá mais, mas na época ele era o diretor do grupo deles. Então, ele era uma pessoa totalmente conhecida. Ele estava assumindo todo o ativo da Torre, sua equipe de funcionários, de motorista, manutenção, né? Ele estava assumindo os veículos, não estava em bom estado, como você está falando, eu não posso afirmar porque eu nunca vi os veículos, né? Vi na rua, eu não fui na garagem da Torre, tá certo? Quem fez essa inspeção foi ele mesmo. E o compromisso dele era que, após a anuência prévia, ele vai investir no setor. Me parece. Aí, ele mandou os documentos para a Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, mandou para o consórcio mandou para a Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, para o Passo MOB. E esses documentos foram voltados algumas vezes exatamente por dessas dúvidas que você está levantando, vocês estão levantando aí. Tá certo? Essa questão da empresa de prateleira, a questão da empresa de capital insignificante, né? Aí ele teve realmente que assumir a postura de colocar, consertar o capital, consertar uma série de coisas. Ele, como investidor e como presidente e proprietário da SA, ele apareceu, né? A diretora executiva dele apareceu. Então, assim, foi todos os documentos vindo para dentro da SUMOB para conceder a anuência, né? Isso atrasou o processo. E como isso atrasou o processo, também atrasou o investimento na frota. Então, assim, exatamente nesse momento, me parece, pelas informações que eu tenho aqui do consórcio, que ele já colocou alguns veículos já de ano de fabricação 2023 no sistema, tá certo? E me parece que ele já colocou, trocou alguns carros que ele comprou de outros e botou 13 carros zero quilômetro, pela informação do consórcio, já agora no mês de dezembro. E informação que em 2024 ele vai trocar mais uma quantidade grande de veículos por veículos novos, tá certo? Então, assim, ele começou a investir. Essa questão que o serviço sucateou bastante pode ser... Senhor Rubens, se me permite só uma interrupção. A anuência prévia deveria ser emitida pelo Poder Público, certo? A gente não está ouvindo sua voz. Tá sem não, agora voltou. Ela é emitida pelo Poder Público, nós não damos anuência prévia. Ela é uma anuência prévia. Prévia. Tá, okay? Ela é prévia. E ela não foi prévia, ela virou anuência a posteriori. Eu que inventei esse termo aqui. Mas assim, eu quero entender o seguinte: em qual momento dessa trajetória de dezembro de 22 adiante que o poder público foi envolvido na situação? Em que momento que vocês chegaram lá para a prefeitura, né, por meio da Superintendência de Mobilidade, e colocaram esse assunto na pauta? De janeiro para fevereiro, assim que teve a aprovação aqui no consórcio da inclusão da empresa da aviação BH Leste, nós pegamos toda a documentação e solicitamos à prefeitura, à SUMOB, a inclusão, a alteração do consórcio, da retirada da versão 2 e a inclusão da BH Leste. Aí o processo demora, você vê que a gente não poderia ficar esperando esse período que ocorreu para poder fazer essa alteração. Nós não íamos suportar, né? Como que uma empresa vai ficar sem alguém assumir ela durante 10, 11 meses? Não tem jeito. É um serviço essencial. Então, entendo, mas, por exemplo, se a SM
é que tivesse encampado a Torres, durante o período da SUMOP ficar lá analisando o que ela ia fazer com isso, não seria a SM que deveria ser a operadora, então, do sistema, nesses meses que foi essa lacuna? Olha, a SM não tinha capacidade financeira para assumir esse compromisso, porque, com certeza absoluta, na hora que você vê os resultados aí, janeiro, fevereiro e março, com 10 milhões por mês, o déficit foi uma coisa absurda. Na hora que vocês aprovaram a lei em junho, que retroagiu os pagamentos a janeiro. Então, não tinha fluxo de caixa para suportar isso em nenhuma hipótese. A SM não dava conta, nenhuma hipótese de suportar essa operação. Você gasta com diesel, peça e pneu, é mais do que a empresa fatura. Aí você tem todo mês aportar recurso. Então, aí cria esse caos que criou nas empresas. Por isso que eu estou deixando bem claro para o senhor que a gente está fazendo perguntas em cima desse processo. O André Dantas, superintendente da SUMOB, alegou que só passa os valores para o consórcio, tá certo? E não diretamente para as empresas. Então, ele afirma que os repasses de subsídio foram enviados para o consórcio BH Leste. No parágrafo 3 do artigo 5º da Lei 11.458, a gente tem lá de todo tamanho no parágrafo 3º que a operação de linha em trajeto sem a prévia emissão da respectiva OS pela SUMOB não será considerada e não gerará dever de remuneração ou qualquer outro ressarcimento pelo Poder Executivo. Então, olha só, considerando isso, a SUMOB, ela emitiu OS para a BH Leste que não tinha nem ainda a anuência? Não, as OS estava em nome da versão 2. Então, ela estava emitindo OS para a Torres. Então, a Torres ainda não tinha saído do sistema, certo? A concessão é o consórcio, né? Manda para o consórcio. E a Torres, que era operadora, ainda perante o poder público, assim, documental. É isso que nós queremos entender. Perante o poder público, a Torres, então, ainda existia. E ela é que estava ali fazendo a linha de frente de operação. É isso? Assim, vamos com calma. A linha é do consórcio. A Torres ainda não estava autorizado a anuência prévia para tirar a Torres do consórcio em BH Leste. Mas, de fato, na operação, quem estava operando era a versão BH Leste. Transferiu todos os funcionários para o nome dela em 1º de janeiro, tá certo? Contrato de comodato da frota para rodar a partir de janeiro, tá certo? Até que saísse a anuência prévia. Então, assim, a receita é de quem opera, que as despesas também é de quem opera. Então, assim, mas é por isso que eu estou te perguntando. A Torres, então, ela que estava ainda fazendo essa frente ao poder público, porque ainda não saiu. Formalmente, sim. Então tá, formalmente. E aí a pergunta é, quando o dinheiro cai no consórcio, que foi o que o André Dantas explicou para a gente, né? Ele paga, o subsídio é pago ao consórcio. Então, cai o dinheiro no caixa do consórcio, normalmente por meio ali da Transfácio, né? Eu não sei exatamente o fluxo financeiro exato aí dentro, mas o consórcio vai repassar de acordo com os percentuais para as empresas que ele compõe, ok? No caso, a Torres ainda existia, digamos assim, em termos documentais, mas a operação já estava se dando pela BH Leste S.A. Quando o senhor, como presidente do consórcio, foi fazer os repasses desse subsídio, provavelmente obedecendo os percentuais, esse repasse ele foi feito, então, para a Torres, e a Torres anuiu na BH Leste, já foi feito direto, porque perante o consórcio, para vocês, já estava ok. Como que foi feita essa gestão internamente? Deixa eu explicar para você. Os consórcios, né, eles operam, mas quem faz a distribuição é a Transfácil, tá certo? Ele é distribuído conforme a participação de cada empresa no custo de operação do sistema. Que é o percentual, certo, do consórcio? Percentual. Mais ou menos, ele é calculado quase que o percentual do sistema geral, não só do consórcio, tá certo? Então, como você calcula isso? Baseado na frota e na quilometragem produzida. São os principais itens que levam em consideração. Considerando a frota e a quilometragem produzida, é distribuído o recurso e também na arrecadação que a empresa faz direto na catraca. Completa-se a diferença, porque tem linha deficitária, linha superabilitária,
e precisa de todo mundo ter um equilíbrio nessas contas. Então, quem operou efetivamente? Quem estava com as despesas? Quem estava pagando o pessoal? Quem estava pagando o diesel, peça e pneu? A BH Leste. Então, na hora que chegou o dinheiro no consórcio, tinha uma autorização da versão Torres para que o recurso em nome dela fosse repassado com uma determinada empresa que repassou para a BH Leste. Senhor Rubens, essa autorização da aviação Torres para a BH Leste receber os recursos, ela faz parte da documentação, então, que está dentro do consórcio? E não é para a BH Leste receber os recursos, não. A Torres BH Leste S.A. Deu... Não, estou falando o seguinte, você é o presidente do consórcio. A Torres chegou e falou o seguinte, ó, o que é para pagar para mim, paga para eles. E em vez de você fazer a TED para mim, você faz a TED para eles. Deve ter algum documento nesse sentido. É assim, qualquer recurso e despesa até 31 de dezembro de 22... 22 foi Torres. É totalmente a responsabilidade da versão Torres. Ok. Certo? Todo o recurso que foi aportado de catraca, despesa, tudo 22. A partir de janeiro, a Torres deu uma autorização ao consórcio que esses recursos seriam repassados. Ela autorizava a receber em nome dela uma empresa de gestão de pagamentos. E essa empresa de gestão de pagamentos repassou para quem efetivamente operava, que é a versão Torres. Esse documento, essa autorização, pode ser... A gente gostaria de ter esse documento junto aqui na CPI para fazer esse elo. É possível, okay, o senhor enviar para a gente? Enviar um sim para você. Doutor Guilherme, o senhor pode remeter esse documento para a nossa CPI em 5 dias? Com certeza, 5 dias. Pegar e fazer. É porque a gente está na reta final e isso é importante. Porque é justamente o seguinte... A gente até manda hoje, se for o caso. Não, pode ser. Ok. O prazo aqui é só para a gente não falar que foi de imediato. Mas se puder mandar hoje, a gente agradece. Eu te mando até hoje, tá bom? Ótimo. Por quê? Porque no início do ano de 23, então... A BH Leste S.A. já estava fazendo frente à despesa, que foi o que o senhor acabou de dizer, isso. E ela já começa a receber repasses que não passam pela Torres. Ela já começa a receber do sistema. Do sistema, que eu falo, do consórcio BH Leste. Inclusive também da Câmara de Compensação, todas as receitas e despesas de janeiro de 23 para cá, ela que operou a BH Leste, toda receita e qualquer despesa, eventualidade dela. Por que que a Sumob demorou tanto para responder a esse pedido, já que tratava-se de uma emergência em cima da saída da Torres do sistema? Qual que é a percepção do senhor, enquanto presidente do consórcio? O que eu posso informar, assim, foi o tanto de pareceres para complementar documentos, né? Que realmente isso atrasou um pouco. Mas eu não sei exatamente lá dentro qual que é o trâmite por aonde que andou, mas essa questão de anuência prévia, às vezes demora muito mesmo no poder público, viu, vereador? Prévia, né? Imagina se fosse um negócio de emergência, né? É uma coisa chegar lá no hospital lá com um paciente terminal e falar que ele tem que fazer um monte de exames primeiro para começar ali, às vezes um procedimento tinha que ser para ontem, né? Num bloco cirúrgico de emergência. E é por isso que eu estou te fazendo essa pergunta. Porque na hora que a gente começou o trabalho da CPI, nós começamos o trabalho da CPI para entender por que que tem tantos ônibus caindo aos pedaços que estavam rodando em Belo Horizonte. E a população indignada de entrar em ônibus que estavam quebrando nas ruas, que não funcionavam devidamente os equipamentos de ar-condicionado, de elevador, enfim, o caos, isso aí eu acho que o senhor já sabe. Isso o senhor sabe. Mas a gente precisava de quê? De entender. E aí vem todo o processo da Torres saindo do sistema e o processo da Sumob fazendo uma anuência que era para ser prévia acontecer quase no final de 23. E aí a gente olha para o sistema e fala assim, está irregular. Eu quero entender por que que esses documentos não casam, não batem as situações. O senhor já nos explicou aqui como é que foi a decisão, o processo de tomada de decisão. Mas só que o ponto-chave, senhor Rubens, é que nesse momento de tudo já existia dinheiro público no sistema.
que, diferente de quando foi feita a concessão lá em 2008, que em 2008 o que, que foi feito? A concessão era o direito de explorar o transporte coletivo de Belo Horizonte, ok? Então, não tinha dinheiro público circulando nas empresas. O que vocês tinham que oferir de receita era o que estava acontecendo de usuário pagando transporte na roleta, né? Ou na roleta, ou no Begabus, enfim. Mas não tinha um dinheiro que saía do cofre do município direto para dentro do sistema, igual hoje existe. E no momento que o dinheiro público, então, começa a sair dos cofres do município e vai para dentro do sistema, nós temos, por obrigação de ofício, saber se todo o caminho desse dinheiro cumpriu o objetivo e se foi feito da forma legal. É por isso que a gente está em cima dessa situação, porque existe subsídio. E algumas pessoas que vieram essa CPI falaram que esse subsídio, inclusive, era para comprar a frota, que bagunça mais ainda o entendimento. O subsídio, ele entrou para renovar a frota? Bom, vereador, você fez uma pergunta longa, né? Então, primeiro é o seguinte, volto a reforçar o entendimento da Lei 8987, que é a anuência prévia, né? Nesse caso, nós não transferimos concessão e nem transferimos o controle societário do consórcio. Isso aí, né, você é advogado, né? Então você sabe disso. Eu sou engenheiro, tá também, tá? Eu também sou da linha de engenharia. Eu não sou engenheiro, não sou advogado, não. Então é o seguinte, só para ficar claro, então é o seguinte, nosso entendimento é que era, a anuência prévia era mais um ato formal. E como a SUMOB, através da equipe técnica dela, da prefeitura, do controladoria do município, exigiu diversas alterações na documentação que a versão BH Leste mandou, demorou-se um pouco isso. Independente disso, o serviço essencial não pode ficar aguardando isso 10 meses sem nenhum tipo de investimento. Tá certo? E os funcionários, principalmente, tá certo? Porque a versão 2 acertou, chamou todos os funcionários, o presidente do sindicato, dos trabalhadores, e fez um acerto geral com todo mundo. Essa turma vai embora, que está faltando mão de obra. Hoje está faltando mão de obra. Se você pegar o sistema de municipal de Belo Horizonte, do metropolitano, as vagas de emprego que estão sendo publicadas, é muita gente. A gente tem trabalhado, formação de mão de obra, fazendo curso, usamos o SESCENAT intensamente para formar mão de obra para a gente, tá certo? Mas falta mão de obra qualificada, principalmente motorista. E mecânico também, tá? Tá faltando bastante. Então, assim, essa questão, nós não podíamos perder essa mão de obra. Então, não tem como ficar parado. Se a gente chegar aqui e levar 10 meses para fazer uma medida dessa, o sistema vai colapsar. Então, isto é o que pode. Agora, quanto à questão do dinheiro público, ele está totalmente transparente. Vocês mandaram o consórcio, a prefeitura mandou, o consórcio distribuiu na participação de quem rodou, de quem realmente pagou as contas, de quem precisou desse recurso. Quando é essa importante... Essa decisão, inclusive, senhor Rubens, apesar de que eu acho que o senhor tinha feito um comentário antes, só para deixar bem frisado, quem decide quanto exatamente cada empresa vai receber de repasse desse subsídio é uma definição do consórcio ou é uma definição vinda do poder público? Quem decide exatamente cada empresa, depois manda para os consórcios, baseado na operação. Quem decide exatamente é o nosso consórcio Transfácil, que tem todos os dados de quem fez as viagens, quantos quilômetros rodou e que tipo de veículo usou. Nós temos veículo articulado de uma empresa, temos veículo que não é articulado de outro, veículo com ar-condicionado, remuneração maior, sem área menor. Então, o padrão de frota influencia muito no quanto vai receber. Mas nesse caso, em especial, o consórcio, então, já reconhecia a BH Leste S.A. então como operadora. E ela entrava, portanto, recebendo a parte dela de acordo, então, com esses relatórios, as viagens executadas, etc., etc., dentro do controle interno do consórcio. É isso mesmo? No controle interno constava ainda a versão 2 do controle interno até a anuência na Transfácil, que recebia. E a versão 2 deu uma autorização que eu vou encaminhar para uma empresa receber e pagar a quem indicasse. E aí a BH Leste que operava. Vocês têm que prestar contas para a SUMOB de volta de como que esses repasses da Câmara de Compensação foram calculados e quanto cada um recebeu? Isso é totalmente transparente. O que eu estou falando para você, assim,
A melhor coisa que ocorreu foi essa planilha da Associação Nacional de Transporte Público, nos seus limites mínimos, se aceita o Belo Horizonte, e ainda com evidências. E aí acaba essa história que nós somos caixa preta, que nós não temos transparência. Tá, mas a tabela acaba da NTP isso. É a tabela dos custos do sistema, certo? É o que o senhor está dizendo. Eu estou querendo entender o seguinte, vamos supor que você recebeu no consórcio 30 milhões de reais num determinado mês. Entrou como subsídio vindo da prefeitura. Aí vocês foram lá e calcularam quantos por cento tinha que mandar para cada empresa de acordo com os parâmetros das viagens, etc, etc, que o senhor acabou de mencionar. Isso. Reativou os 30 milhões. Vocês fazem uma prestação de contas de volta dos 30 milhões, de quanto cada um recebeu para o poder público de volta? Isso volta à SUMOB como prestação de contas? Tá, sim, né? É mandado exatamente para a SUMOB toda a prestação de conta de tudo. Todo mês, então, a SUMOB sabe para quem que passou o dinheiro. Para a SUMOB, falhou o áudio, mas vai lá, pode responder. A Transpasso informa por empresa tudo que repassou. Então tá, nesse caso... A Transfácio reportando a SUMOB. A informação na SUMOB era ainda Viação Torres ou BH Leste S.A.? Viação Torres, só após a anuência... Que trocou para... Que trocou. Então tá, então a Transfácio informa e aí balizado nessa autorização que o senhor vai mandar para a gente, é isso? Isso. Tá. Sr. Rubens, nós vamos fazer uma paradinha aqui técnica só de 5 minutos para quem quiser ir aqui no Autoalete, o senhor também aí, vou suspender e a gente já volta, tá ok? Só para todo mundo poder... Então, às 10 horas e 54 minutos, eu suspendo essa reunião por 10 minutos, para ficar tranquilo aqui, tá ok? Horas e 7 minutos, a gente retoma a nossa reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito. Vamos lá, então, senhor Rubens e doutor Guilherme, só para a gente deixar claro aqui, obviamente, a assessoria jurídica ela é facultada a qualquer depoente que está vindo uma CPI, assim como o senhor está sendo assessorado pelo doutor Guilherme, mas a gente só gostaria de saber se tem outras pessoas ou não acompanhando, porque em tese é só o doutor Guilherme que poderia acompanhá-lo nessa reunião, e também as respostas são do senhor, obviamente, como testemunha e não, entre aspas, indicadas ou sopradas por outras pessoas que poderiam estar juntos com vocês na sala. Então, só para confirmar aqui a orientação da nossa assessoria, nesse momento na sala estão só os senhores? Doutor Guilherme, doutor Rubens. Até pelo que eu estou falando aqui, não dá nem tempo de ninguém me soprar nada, né? Porque eu estou falando muito rápido. E eu estou só falando porque, obviamente, nesse momento de intervalo, assim como outras pessoas entraram aqui no plenário, obviamente podem ter entrado na sala do senhor e está tudo certo, mas eu só estou tomando aqui os ritos para a gente conduzir da melhor forma essa oitiva. No intervalo entrou sim, trouxe água, café, né? Não, tá certo, senão a gente morre também, né? Então vamos retomar a reunião, senhor Rubens Lessa, acompanhado pelo doutor Guilherme. Eu vou entrar aqui então agora numa segunda parte dessa pauta que a gente está conversando, porque agora vamos falar da questão do subsídio e o encaminhamento desses valores às empresas. O senhor disse para a gente que a Câmara, eu vou chamar de Câmara de Compensação, usando o nome técnico que eu sei que vocês usam dentro da Transfácil. Mas, internamente, vocês fazem os cálculos de quantos por cento cada uma das empresas deverá receber do subsídio, balizado em produção, em disponibilidade das viagens, frota, etc. e tal, tipo de ônibus, e aí vocês fazem um repasse de 100% do valor que foi recebido do poder público. Foi isso que o senhor disse. Gostaríamos de entender como que funciona agora a questão de quando a SUMOB faz o pagamento complementando o quilômetro rodado e quando ela faz a glosa de algumas dessas viagens. Ou seja,
Se ela está glosando viagens específicas, como que fica a questão da SUMOB fazendo esses apontamentos e como que fica o cálculo interno do consórcio? Se uma empresa estiver sendo penalizada por não atender os requisitos da SUMOB, o consórcio remonta os percentuais e ela continua recebendo ou vocês fazem essa confrontação? Vereador, exatamente é o seguinte, qualquer empresa que opera, se ela deixou de cumprir, ela que é responsável por isso. Nenhuma empresa cobre ineficiência financeira da outra, não. Mas só que ela, o senhor entendeu a pergunta? Porque a SUMOB penaliza a empresa, só que ela repassa o dinheiro para o consórcio. Como que uma coisa amarra com a outra? Na hora que o consórcio vai repassar o dinheiro para as empresas, ele se vê corte da linha tal, quem opera a empresa X, esse dinheiro não vai ser descontado dessa empresa. Se a empresa ela teve penalidade, a penalidade é descontada da empresa. O consórcio então, não deixa, cada um recebe a sua eficiência. Se ele foi ineficiente, ele que pague por isso. Então, vou fazer a pergunta de novo para a gente entender, porque nós estamos tentando fiscalizar o caminho do dinheiro público, ok? A SUMOB foi lá e apontou a empresa X como não tendo feito todas as viagens e, por isso, reduziu o subsídio que... Eu vou colocar números aqui hipotéticos só para ilustração, tá? O repasse foi de 30 milhões, mas aí a SUMOB não repassou 30 milhões, por causa de X e Y viagens das linhas tais das empresas ABC, sei lá. Então, ela, em vez de repassar 30 milhões, ela repassou 29, por hipótese, ok? Vocês montam uma planilha que é o rateio dos 30 milhões e debitam esses valores das respectivas empresas e aí retornam para a SUMOB, então, essa prestação de contas, digamos assim, ou, na verdade, é um pouco diferente, e aí eu gostaria que o senhor me explicasse, por favor, porque a gente gostaria de ver isso na prática. A empresa que perdeu a viagem ou alguma penalidade, ela não vai receber o recurso repassado pela SUMOB. Se a SUMOB descontou esse recurso do consórcio, aqui dentro nós identificamos qual a empresa que é responsável para cumprir aquela viagem. E é descontado do valor que vai pagar para ela. E na hora que retorna para a SUMOB, a prestação de conta por empresa, essa empresa recebeu a menos. Mas o senhor disse que todo mês parece que vocês calculam esse percentual das empresas, não é isso? Ele é por decêndio, não é por mês. Ah, não é por mês? É por decêndio. Então, a cada 10 dias faz o recálculo? A cada 10 dias fecha a operação, calcula a câmara de compensação, vem o recurso da prefeitura, agrega o valor que arrecadamos na roleta e remunera as empresas. Tá. Essas informações, então, elas saem do consórcio e retornam para a SUMOB para que ela fiscalize, então, de X reais que ela repassou de subsídio, quanto que cada um recebeu dessa questão. Se uma viagem não foi feita por algum dos carros de alguma empresa, então ela não corre o risco de estar sendo penalizada duas vezes, não? Porque no cálculo da Câmara de Compensação, eu entendo que ela já seria penalizada. Vamos supor que a aviação X não executou, sei lá, 1% das viagens, por algum motivo. Pode ser pane mecânica, pode ser um monte de coisa. A Câmara de Compensação já enxerga isso antes mesmo do Poder Público, não é? Não. A Câmara de Compensação, se ela não rodou aquele quilômetro, ela não vai receber. Ok, então tá ela já saiu do rateio. E é complementar que a SUMOB manda. Se ele não realizou a viagem, ele não vai receber nem a parte da CCT e nem a parte da complementar. Não fez, não recebe. Então tá. Então é o seguinte, hoje, como que vocês estão fazendo o cálculo do custo do quilômetro? Porque o André Dantas, a SUMOB, informa que ela calcula a remuneração complementar é por quilômetro. Mas o subsídio a gente sabe também que não é bem assim. Ele é um bolão, um dinheiro macro que está sendo injetado no sistema. Certo? Não. Ele não é por quilômetro, de fato. É por quilômetro, sim. É porque tem até um valor de quilômetro publicado. Na lei publicou um valor por quilômetro e ele é recalculado. Agora, por exemplo,
Eu vou falar de um assunto que eu É posso porque isso não está cometer algum claro, tá, senhor Rubens prejuízo. Lessa? E a gente está fazendo essa pergunta justamente porque o discurso fala que tem que ser por quilômetro. Mas na hora H é 100% por quilômetro rodado? Está na produção quilométrica? É complementar mesmo? A CCT, ela leva em consideração o quilômetro, vem um quilômetro geral que a prefeitura e a SUMOB calcula. Aqui na CCT, quem tem uma frota mais nova, com ar-condicionado, uma frota, ele tem uma remuneração para amortizar esse capital. É um pouco diferente. Ele vem um quilômetro geral. Aqui dentro redistribui, baseado na quilometragem real de cada empresa e não do sistema, e no tipo de veículo que cada empresa tem. A única diferença é essa, mas o preço global fechado é por quilômetro. Tá certo? Se nós temos aqui um custo a mais, esse custo é um rateio que todas as empresas participam na sua proporção. Não vem esse recurso público de lá. Só que aí, o repasse do subsídio, ele é posterior a essa aferição, concorda? Não, ele fecha os períodos de 10 em 10 dias. Ok, né? A CCT. Demora mais do dinheiro, mas os cálculos já estão feitos. Então, daqui o sufoco no caixa da gente, que o recurso atrasou alguns dias. Tem um prazo, que eu não sei se é 5 dias, para poder a SUMOB processar e pagar. Mas em um mês a SUMOB faz quantos repasses? Um ou faz três? São três, são decêndios, são três, são decêndios. Então são três repasses no mês que a SUMOB executa. Mensais. Ok, aí se a SUMOB detectou que uma viagem não foi feita, ela vai começar a fazer essas penalizações em relação à planilha programada e à planilha executada. Não, não só como não foi feita, como se o ar-condicionado não estiver funcionando. As penalizadas. As penalidades, pronto. Isso. E aí ela pega e vai fazendo. Então, a CCT é uma gestão interna sua. O repasse do subsídio, ele é feito para o consórcio, ok? Então, pelo que o senhor disse, o consórcio pega todas as penalidades que vieram relacionadas e debita de cada uma dessas empresas separadamente. Certo. É isso mesmo? Na remuneração complementar. É isso mesmo. A empresa que fez, o carro não ligou o ar-condicionado, tem a T vencida, ela que é responsável pelos seus custos. Tá certo? Ela não vai receber a menos. Ela não vai receber por isso. Na verdade, é individual por empresa. Tanto é que tem empresa que tem mês que é muito mais penalizada que outras. Tá. Existe e risco de uma empresa que está também executando de forma exemplar o trabalho, ser penalizada nesses repasses por outras que não estão cumprindo? Não, porque aqui dentro nós tem um controle geral de quem que não cumpriu, qual a empresa que não fez, né? Isso é tudo monitorado, até assim, online, tá certo? Tem um controle CCO, tem uma série de equipamentos dos veículos e tudo de viagem. Quando uma empresa, por exemplo, um caso real que está ocorrendo, eu até tenho dois carros só nessa situação, os veículos de vila e favela, tem problema de comunicação da internet. Aí a SUMOB não remunera. Aí nós temos que comprovar, talvez, uma série de coisas que esse veículo fez a viagem. Eu não vou lembrar todos os documentos que tem que mandar, para ela poder mandar a remuneração deles. Mas a empresa que opera vila e favela, no meu caso, são só dois veículos em 251, entra com recurso, anexa a documentação toda, depois do análise da SUMOB, que repassa o recurso vai chegar na minha empresa. Bem. De comunicação, então, de internet, tem sombra, tem uma série de coisas. Ok, nos apontadores lá do ônibus, uhum, né? Bem, vamos lá. Então, essa questão do dinheiro está chegando para o consórcio fazer a distribuição, então vocês entendem que não há chance de uma empresa que precise ser penalizada dela, de fato, não ser devido a esse cálculo feito por meio de rateios na CCT. Bem, não, até porque, vereador, cada empresa, o presidente da minha empresa, eu tenho uma controladoria. Ela tem que controlar isso e olhar, senão eu vou levar prejuízo. Não, como eu disse ao senhor, o único ponto... Cada um é fiscal de si próprio. O nosso ponto principal aqui é a parte que toca dinheiro público. Porque a CCT é o dinheiro do faturamento na roleta, né? É o faturamento acontecendo. A gente quer entender se o dinheiro público que hoje gera essa remuneração complementar está sendo feito
da forma correta, né? Ele é o mesmo tratamento para completar a remuneração da empresa. Ele é um X mais. 70% da arrecada direto na roleta e 30% vem do poder público, fecha os 100% da remuneração. Não tem uma divisão. Tá certo? Ok, a vereadora Luiz vai fazer uma outra pergunta. Senhor Rubens, a negociação do senhor com a empresa Torres, ela foi compra e venda, sucessão ou doação em pagamento? O senhor poderia também, com a Torres, Viação Torres. Okay. Se o senhor depois também puder enviar para a gente esse contrato, por gentileza, aqui nessa CPI. Encaminho, sim. Eu comprei ativos da Torres, veículos e a participação no consórcio, que foi um valor, principalmente veículos, tá certo? Isso é e transferir para a BH Leste. Foi compra, venda? Compra de ativos. Compra, venda, compra de ativos dos ônibus e... O PJ da Torres continua lá do mesmo jeito, é dos donos antigos. Sim. E o, agora, só uma outra pergunta aqui. A gente também quer entender como que se deu essa negociação da quarta parte, então, da Aviação Torres, né? O senhor falou que no primeiro momento, quem assumiu essa cota e a que título foram repassados esses veículos, o senhor disse que foi através desse contrato aí, né, desses ativos. Isso. O senhor Nilo, ele disse aqui nessa CPI que toda essa negociação de ativos foi feita entre a Aviação Torres e a SM Transporte. Como que foi feita essa negociação e a que título a SM assumiu isso e como que foi feito esse pagamento? Bom, eu vou repetir. A Aviação Torres, com a Saritu / SM, nosso grupo, fez uma negociação dos ativos da Torres passando para o nosso grupo. Esse grupo tinha um compromisso que tinha que ser resolvido com o grupo representado pelo Lino Simão Júnior, que nos procurou, toda a negociação da Torres foi com a gente. Hora nenhuma teve os três na mesa. Depois que nós assumimos, que nós repassamos para o Nilo Gonçalves Simão Júnior. Senhor Rubens Lessa, então, só para frisar, em nenhum momento teve os três juntos na mesa. Então, a primeira transação, o senhor, então, adquire os ativos e o direito no consórcio da Torres. Esse contrato, Exatamente. Então, é Torres com SM? Torres com SM e outras empresas do meu grupo, Trilessa, tá. Saritura e outras empresas. Tá. Esse é o contrato que compra os ativos. Isso. O senhor pode nos enviar. Encaminho para vocês. Ok. Obrigado. Aí, logo depois desse contrato assinado, aí o senhor pega e faz um contrato que aí agora vai conectar com o grupo Transimão, né? Exatamente. Que é a outra dívida. O senhor tinha uma dívida e tinha os ativos que você tinha acabado de adquirir. O que, que foi Isso. feito? É uma dação em pagamento? Como que funciona a transação? Juridicamente falando, doutor Guilherme. Qual que é o doutor instrumento? Doutor Guilherme, o senhor poderia se enquadrar dentro da Câmara? Porque a gente precisa de né, verificar como que está sendo aí. Porque quem tem que responder é o senhor Rubens Lessa. Tá? Gentileza. Tá mudo aí, gente. Tá. Agora voltou. Olha, vou te falar, nós que estamos, eu tenho que pegar exatamente o título que foi dado, estão pedindo o título, né? Sim. Nós fizemos um contrato onde eu passava os ativos para a aviação, indicada a aviação BH Leste, e essa, ela me entregava todas e qualquer transação que era com o grupo deles quitada, tá certo? Então, foi um contrato, agora o nome técnico dele eu não vou lembrar aqui não, tá? O objetivo foi, passo meus ativos e recebo de volta todas as minhas dívidas. Tá, então, só para a gente deixar claro aqui, então, esse segundo contrato é o contrato que eles te dão quitação em dívidas e você transfere ativos. É isso? É. Desculpa. Não, é só para confirmar, a gente está fazendo o caminho completo. Eu estou desconcentrado aqui. O que é que você perguntou? Esse segundo contrato, então, é o contrato que você recebe quitação de dívidas e repassa os ativos. Exatamente. É isso aí. Tá. A empresa BH Leste SA, recém-instituída,
não era a detentora das dívidas. A dívida estava em outro CNPJ com outras pessoas. Então, vários CNPJs, várias pessoas participaram desse acordo. Ok? Não. Várias pessoas não. Pessoas jurídicas. Quem assinou o contrato transferindo para mim, quitando tudo, foi a Transimão, no termo de entendimento, através do Nilo Pai. Ok. Meu grupo, através da minha pessoa, eu participei, eu que assinei. Ok. E o Nilo Júnior, o representante dele, não sei, alguém que assinou pela empresa que ele estava entrando. Não, é porque esse é o ponto que a gente quer entender. Porque o ativo, então, chega a uma empresa do grupo Transimão, ok? O ativo chega a ela te dando quitação do endividamento, foi o que o senhor explicou. E a Transimão, por sua vez, aplica esses ativos e passa para a nova empresa que acabou de ser constituída com essa finalidade, que era a BH Leste S.A., que, na verdade, chamava CC... CBB 34, participações, que foi uma empresa que foi adquirida só para dar frente a essa operação. A gente só quer entender porque nós estamos, de fato, nessa CPI, analisando todos os passos e os documentos que geraram isso. Ok? Então, por isso que eu estou te fazendo a pergunta, para ficar bem claro. É porque o Nilo Júnior aparece na situação... do nada, e a gente quer fazer justamente um encaminhamento. Até porque ele não era o dono da empresa, ele não era o CEO, ele era simplesmente um investidor que sequer tinha integralizado o capital da empresa. Deixa eu falar para você. Ele chegou, me procurou, autorizado pelo pai dele, não sei se a empresa dele não é do grupo Transimão, com a delegação do pai dele, falando em nome do pai dele, que fazendo um acordo, ele me entregava todos as dívidas que eu tinha quitada. E no dia que assinamos, fizemos, ele realmente me entregou tudo que estava. Então, zerou minha conta com ele. Tá certo? Senhor Rubens, o senhor Nilo, ele disse a essa CPI que toda negociação que permitiu que a empresa BH Leste Transporte S.A. fizesse parte do consórcio BH Leste, cujo senhor é um dos responsáveis, só ocorreu devido a uma dívida particular entre o senhor e o senhor Nilo Simão Pai. O senhor poderia nos explicar o que a população tem a ver com essa dívida particular? Porque acabou que quem está arcando com todos esses prejuízos é a população, pelo péssimo transporte. Eu gostaria de pedir o advogado, senhor, para respeitar esta comissão. O senhor está o tempo todo falando. Eu gostaria que o senhor olhasse para a gente quando a gente estivesse aqui conversando. Isso aqui é o seu cliente, ele está como testemunha. O senhor está virando, comunicando, deixa ele responder, as perguntas são tranquilas. O que foi incriminá-lo, incriminar a pessoa que ele, né, que às vezes ele acha que possa incriminar, ele pode ficar em silêncio. Então, o senhor tem que estar aí para manter isso. Então, eu só gostaria de pedir. Está sendo respeitado por mim. Sim, não, é só uma situação. Apenas coloquei no mudo, foi isso. Sim, por gentileza, o senhor puder ficar na Câmara junto com a gente, que está indo muito bem a oitiva do senhor Rubens, está super tranquilo. Então, assim, o que a gente quer entender, que a população quer entender, porque foi uma dívida particular entre o senhor e o senhor Simão, o pai, que está gerando essa confusão toda, porque o senhor Nilo esteve nessa CPI e nos informou: nós só iremos melhorar a frota, adquirirmos ônibus novos, os novos investidores irão aparecer depois que tivermos a anuência. Isso foi falado aqui nessa CPI. Então, a gente quer entender por que essa negociação, dessa dívida particular, né, foi colocada em jogo dentro de uma empresa que opera um transporte muito importante aqui na cidade de Belo Horizonte. E o que a população tem a ver com isso? Vereadora, eu acredito que a população não está sofrendo com isso, não. Porque é o seguinte, a questão foi uma forma de quitação, um compromisso com o outro. Tem nada a ver com o serviço de Belo Horizonte. Só que a Torres, pelo que foi repassado ao consórcio, que manifestou por ofício ao consórcio, por tudo, ela não tinha mais como operar a partir de janeiro. E aí que ia ser o caos do caos. Aí nós chegamos a um grupo que é um grupo capacitado para investir. O que ele fez depois de janeiro,
aí já não é mais da minha responsabilidade dentro da aviação bregalesa. Então, aí o senhor está... Então, senhor Rubens, é esse que é o ponto. É esse que é o problema. No meio da nossa conversa hoje, tranquila, eu acho que está sendo muito esclarecedora, o senhor nos disse que a Torres fica até a anuência, que se deu agora ao final do ano. Então, é o seguinte, por mais que vocês já tivessem feito essa transação, digamos assim, juridicamente falando, ainda existia uma responsabilidade que recaía sobre a Torres, porque a Torres, por mais que o contrato particular já tinha passado para você, e você passado para o Grupo Simão, que por sua vez passou para a SA indicada por eles, né? Digamos assim, eu estou resumindo aqui as transações, mas é esses elos que a gente está aqui validando. Em tese, a concessão era ainda a obrigação da Torres a cumprir. Só que, juridicamente falando, ela ainda existia, mas na prática, ela saiu no final do ano, de 22. Então, a gente viveu em 23 essa transição e que os passos foram sendo dados ao longo do ano e que, de certa forma, até assim, pela expectativa nossa, tinha que ter sido muito mais ágil. Mas o senhor já disse que atrasou, sumob, papapá. Então, assim, já são fatos consolidados. O nosso problema aqui, em termos de investigação e de CPI, é amarrar a sequência dos fatos. Então, para a gente hoje, está sendo muito esclarecedor, porque o senhor está deixando muito claro que quem foi lá e socorreu o consórcio foi a sua empresa. Ela que chegou lá e falou, Torres, me dá aqui os seus ativos, que eu vou resolver essa bronca. E você compra, então, os ativos da Torres e o direito dela de participar do consórcio. Então, ocorreu a primeira transação. Na sequência, o senhor foi lá e fez uma segunda transação, que é de liquidar, né, mutuamente, a questão de uma obrigação particular que o senhor tinha, né, com o senhor, com a Transimão e o grupo, né, eu estou falando aqui de forma genérica. E aí, ok, foi então, mais uma vez, cedido os direitos dessa exploração, que foi chegar no senhor Nilo Júnior, que não era o dono da empresa. Porque a senhora Esther, na verdade, que chegou aqui como sendo a responsável pela empresa. Quando a gente começou a CPI, que nós chamamos os responsáveis pela empresa BH Leste S.A., né, quem veio foi, obviamente, que tinha que vir é quem estava lá no CNPJ representando a empresa. E era a senhora Esther. Só que ela não era o pivô dessa história toda. E aí, obviamente, a gente foi esclarecendo. Então, tiveram as oitivas anteriores. E o ponto importante dessa oitiva com o senhor é que a gente está esclarecendo os passos. Porque durante um determinado período dessa CPI, não estava nada claro. O que estava aparecendo é que a BH Leste S.A. surgiu do nada e comprou a Torres. E não foi bem assim. É o que o senhor está esclarecendo hoje. Então, as perguntas que a vereadora Luiz está fazendo é justamente por quê? Nós precisamos de ter esses elementos jurídicos de como se caminhou até chegar ao ponto que está. Então, só para deixar bem frisado o que a gente está buscando esclarecimento, é justamente o quê? O senhor faz a transação com o senhor Nilo, pai da Transimão, e foi feito um acordo que envolvia certamente mais de um CNPJ. Né? Esse instrumento pode ser colocado nessa CPI? A gente gostaria de fazer esse pedido de informação. A gente não está te ouvindo, agora que entrou o áudio. Então, vamos lá, então. Você falou praticamente tudo aí, né? Você deu uma compilada bastante no que aconteceu. Só resumindo, pode mandar o instrumento sim, vou colocar, tá certo? Os dois instrumentos, meu com a Torres e o da Torres, e o meu com o grupo representado pelo Nilo Júnior. Ok, aí depois, na só sequência... Só para esclarecer, sim. Eu não tive contato com a Esther, eu não tive contato com a Esther. Quem participou de todas as negociações... Cortou o áudio. Então, isso foi o Nilo Júnior, não foi o Nilo pai. Essa é uma decisão interna dele que eu não posso me responsabilizar. Maravilha. Tá ouvindo? Agora sim. Se o Nilo Júnior não apareceu antes, perante... Tá ouvindo? Estamos ouvindo. Se o Nilo Júnior não apareceu antes aí, perante vocês, perante a Sumob, pode... Tá cortando? Cortou, mas estava indo bem agora. Agora parou, encrenca essa internet. Não estamos te ouvindo.
O senhor me ouve? O senhor está ouvindo a gente? Oi, está ouvindo, vereador? Agora voltou. Agora voltou? Voltou? Voltou. Vocês estão ouvindo? Estamos. Voltou? Voltou. Então, ok. Então, deixa eu só, não sei onde parou. Você compilou bastante corretamente o que aconteceu. Só repassando, eu não conheço Esther, não sei quem é, não tive com ela. Ela veio na reunião já do consórcio aqui, quando foi transferido para a Vega Leste. Ela participou como diretora da aviação Vega Leste. Não, mas todo meu contato, todo 100% com o Nilo Gonçalves Júnior. Nem com o Nilo pai eu conversei. E ele veio com autorização do Nilo Simão para resolver o assunto. Acredito, vereadora, que isso não trouxe nenhum prejuízo à população, até porque a Torres estava operando e a empresa que entrou operando com a mesma frota, a mesma equipe. Com a demora, e talvez retardou os investimentos dele, que a Aviação Torres também não iria fazer esse ano, porque não tem nenhum carro vencendo da Torres esse ano. Todos os carros da Torres podem rodar esse ano 2023 inteiro, pelo contrato de 12 anos de uso. Tá certo? Então, assim, ele agora, a Aviação BH Leste, que eu já tenho as informações no consórcio, já colocou carros novos e deve estar melhorando o serviço, né? Não é possível. Depois de tanto que vocês estão investigando, trabalhando, a vereadora, vereadora está sempre lá, né, tendo os terminais, lutando, né? Então a coisa está andando. Né? Nós temos notícia do seu trabalho lá nas estações, essas coisas, tá certo? Nossa, independente de mim, eu estava todo dia, viu, fiscalizando os ônibus. Mas, assim, melhorando, o senhor Rubens. A gente não está aqui para falar de todas as empresas. Tem empresas que fazem um bom trabalho. A gente reconhece isso. Mas a gente está falando aqui da empresa BH de Transporte, ela não tem tido melhora, não. Inclusive, esses 13 ônibus que o senhor citou, que estão lá, novos, que chegaram mesmo. Mas eles não estão rodando. Não estão rodando, estão parados. Então, devido a essa transação que foi feita, devido a esse negócio que foi feito. Voltou, né? Rodar? Não tive informação, não. Não, deve estar rodando, porque é o seguinte, quando os carros chegam de fábrica, da minha empresa mesmo estão chegando vários, tem um processo burocrático, a bisturia lá na Vega Trans, registro na Sumob, número, até semana passada não tinha voltado, não. Não estava, não. Não sei se essa semana já autorizado, estavam pendentes de autorização. Então, o Danilo, para mim, que é o consórcio aqui, que essa semana já tem 13 carros novos deles rodando. Aí eu vou até procurar saber, depois se o senhor ali puder olhar para o vereadora, se me permite, só uma parte nesse assunto. Senhor Nilo, senhor Rubens, o senhor Nilo é, portanto, hoje já saiu a anuência, então a BH Leste SA, ela de fato oficialmente está no sistema, ela recebe o subsídio e, segundo ele mesmo, com as próprias palavras aqui, após essa anuência faria investimentos na frota. Como que hoje a prefeitura tem feito propaganda maciçamente falando que ela adquiriu ao sistema 420 ônibus e que eles estão rodando, eles estão distribuídos. Essa operação da aquisição de 420 ônibus, como que ela foi montada? Cada empresa comprou uma parte dos ônibus, a prefeitura fez uma operação de compra dos ônibus, quem de fato comprou os ônibus e... como que se divide esses ônibus entre as empresas? Explica essa parte para a gente, por favor. Explico, sim. Primeiro é o seguinte, põe duas etapas. 240 ônibus novos foram para acréscimo. Esse acréscimo é proporcional à participação das empresas no sistema inteiro. Tá. Mas certo? Quem vai lá agora, na Scania, na Volvo, sei lá qual que é? Vou chegar lá. Os outros veículos que vão passar muito dos 420... é a frota que estava vencendo nesse ano e no ano passado. Tinha muitos veículos que estavam vencendo, em 2000, venceu até 31 de dezembro do ano passado e esse ano. Então, esses outros veículos são veículos de cada empresa, cada um comprou. Agora vou explicar o processo. E tem também antecipação de renovação de frota, porque ninguém quer ficar trabalhando com carro velho com custo altíssimo. Por isso que vai passar dos 420. 420 era obrigação legal, quando vocês botaram a lei, para atender. Então, esse número vai passar de mais de 500 veículos. Vai beirar quase os 550 por aí, tá certo? Na hora que fechar, então, tem um dezembro.
Esses veículos, cada empresa que compra, cada empresa tem um arsenal de risco e crédito da instituição financeira. Tem empresa que tem mais dificuldade para comprar por causa da situação financeira pior. Tem empresa, tem grupos econômicos fortes de fora, que tem investimentos fora do ônibus, que tem mais facilidade de comprar. Agora, as empresas, então, na hora que tem seu crédito aprovado, que o banco confia nessa nova modelo de remuneração que está acontecendo, que ele libera o crédito das empresas. Tá certo? Cada um procurou assim, O consórcio, ele é um agente integrador de uma compra coletiva ou isso tudo é resolvido separadamente, empresa a empresa? Dentro de cada empresa. Cada empresa escolhe o seu modelo de veículo, seu modelo de carroceria, tem que obedecer o padrão estipulado pela Sunob e Begatrans. Tamanho interno, largura de porta, número de assentos. Uma planta aprovada antes, essa planta, você pode escolher o carro da Marco Polo, da CAI, da Neobus, dessa fabricante de carroceria. Chassi Volkswagen, Mercedes-Benz, Volvo, Scania. Não tem entrada Volvo aqui, nem Scania, no Urbano Belo Horizonte, só entra Mercedes e Volkswagen. Porque eu sou um carro mais caro e mais pesado, manutenção mais pesada, mais complicado. Tá, então de qualquer forma é o seguinte, dentro dos 420 que deveriam ser comprados, então, foi feito um cálculo rateado para que cada uma, então, atingisse essa meta, foi isso? A meta de acréscimo, sim, os 240. Isso aí é comprar uma participação. Por exemplo, o meu grupo tem em torno de 9% do sistema de Belo Horizonte. Eu teria que comprar 9% de 240 carros para acréscimo, aproximadamente 22, 23 carros de acréscimo. E os carros que eu comprei para trocar minha frota que estava vencendo. Aí cada empresa trocou o seu. Então, por exemplo, a sua empresa foi lá e adquiriu 22 para atender os 240 vezes o percentual e mais os que você precisaria de renovar. 62 no meu caso, 62, 64, total vai dar 86 carros para poder renovar a frota da ECM. Então tá, aí você foi lá, pegou o crédito financiando no banco, né, pelo que eu entendi, e fez a aquisição. Essa leva que já recebeu fecha só em cima dos 240, fecha em cima de 420 e passa, só para a gente entender, porque a prefeitura está falando que foi comprado 420 ônibus e ela que resolveu. E a gente quer entender essa relação. Entende o que eu quero dizer? Ela resolveu porque viabilizou a segurança jurídica do contrato. Ah, então quer dizer que o subsídio deu segurança para os agentes financiadores operarem o crédito, é isso? Peraí, por favor, eu fui ali junto com você, eu te atrapalhei e não ouvi o que você falou. Não, perdão. O subsídio deu segurança, então, para que o banco liberasse o crédito, é isso? Isso, vereador Braulio. Quando você está operando em déficit, né, a empresa não está suportando as contas, ninguém vai te dar crédito. Okay. A partir do momento que vocês fazem uma lei criando critérios de remuneração, critérios de equilíbrio de contrato, e ele passa a ser respeitado, tem confiança na instituição financeira, no gestor público e no legislativo, tá certo? Aí a gente volta a ter crédito. Da forma que estava, era sem chance, não tinha nenhuma oferta para a gente tendo a segurança jurídica, nós vamos ter crédito, senão não tem a menor chance de ninguém vender nada para a gente. Tá, então, tá certo? Então o subsídio viabilizou as empresas terem crédito novamente, é isso? Exato, ela veio para... Só para dar uma explicadinha rápida, já que nós estamos aqui, esclarecimento, o nosso custo, ele é composto de diversos itens, você já foi falado aí, vocês estão, né, sabendo demais, mas acontece o seguinte, os custos variáveis, que é diesel, peça e pneu, né, o diesel com os preços que foi, voltou e tal, só diesel em torno de 25%, 26%, peça e pneu e tudo, esse custo dá 30 e poucos por cento, 40 e poucos por cento é mão de obra. Então, a gente tem que pagar. Então, a prioridade é pagar mão de obra, pagar o custo variável, então o carro nem sai da garagem. E aí o resto vai envelhecendo frota, vai deixando compromisso para pagar para trás. Na hora que equilibra, você começa a ter condição de pagar esses custos. E tem umas questões que nós estamos discutindo a nível nacional, preciso muito da Câmara de Belo Horizonte, junto à Frente Nacional de Prefeitos, para pressionar o Congresso Nacional e para pressionar também o Executivo Nacional, é as fontes de custeio para determinar dessa gratuidade. No ano de 22, veio o dinheiro do PNAME, Programa de Financiamento do Idoso, 2 bilhões e 500 para o Brasil inteiro. Esse ano ia sair 5 bilhões.
O projeto parou no fim do ano e deve voltar à pauta no início do ano que vem. É da maior importância. Aqui em Belo Horizonte, só de idoso que passa na catraca, tem uns que passam 65 anos e pode andar só com a carteira de identidade, está na Constituição Mineira, que não é obrigado a ter o cartão, tá certo? Só o que passa na catraca dá em torno de quase 11%. Mais 1,80% que são os deficientes visuais, que é lei municipal. Só isso aí já dá 13%. Então, o custo do sistema nosso, orçado para o ano que vem, dá em torno de 1 bilhão e 700, 1 bilhão e 800. Diz 200 milhões é para pagar a gratuidade. E não estou contra a gratuidade. Só tem que ver dinheiro público para isso. Quando fez a Constituição, 65 anos andar de graça, a expectativa de vida do brasileiro era 67 anos. Era para atender 2 anos. Hoje, graças a Deus, está quase 77, 78, a pandemia baixou isso um pouco. Então, tem gente andando 12, 13 anos de graça. Quem vai pagar essa conta é o usuário que está ali do lado, que normalmente a gente dá a população mais carente que anda de ônibus. Ele que vai pagar essa conta. Não está justo isso. Por isso que é importante ter a participação pública. Eu estou tendo em diversas cidades pelo país. Tarifa zero é um problema que, às vezes, em cidade grande porte não tem. Calcaia, no Ceará, tem. É uma cidade de 350 mil habitantes. Né? Ela tem muito transporte metropolitano lá em Fortaleza que sobrepõe, é só ter 75, 80 ônibus. Agora, lá em São Paulo, São José do Preto, não é. Lá dentro da região metropolitana, se fala no ABC, tá certo? Ela também tem 159 ônibus, para cada ação absurda. São Paulo está pondo 5,5 bilhões no transporte público esse ano, representa 5% do orçamento do município de São Paulo. Né? E está a discussão, se vai pôr zero, se não vai pôr e tal. Zero cria um problema, que a pessoa vai andar um quarteirão para pegar o ônibus. Aqui nós já temos Ibirité com zero na nossa vizinhança, Nova Lima com R$2,00, estão pagando. Então, hoje, no Brasil, nós temos então de quase 100 cidades tarifa zero, menor poste, e várias com complemento tarifário, igual o caso de Belo Horizonte. Por quê? Porque não é possível o usuário do ônibus aguentar esse tanto de gratuidade, o tanto de coisa que aconteceu. E falta de investimento também, eu estou falando isso, eu tive a oportunidade de falar isso pela CNT com o presidente da República e com o vice-presidente da República, tá certo? Em audiência com eles. Então, é o seguinte, precisa priorizar o transporte público, precisa ter recurso, precisa ter recurso para poder fazer vias exclusivas, parte exclusiva, senão as pessoas, a grande agenda da descarbonização, esses 500 ônibus que estão entrando em Belo Horizonte, são Euro 6, eles põem 77% a menos do que um Euro 5, só que custou quase 30% mais caro. Isso onera. Então, assim, precisa ter realmente aporte do poder público nas vias, na parte exclusiva. Quando foi fazer o BRT aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, nós tivemos a oportunidade de visitar a BRT pelo mundo todo afora, com a OITP, União Internacional do Transporte Público. Visitamos quase todos que tem pelo mundo. E a prioridade, em vários lugares, Transmilênio em Bogotá, as pessoas mudaram para perto do Transmilênio porque a facilidade de deslocar e o imóvel valorizou. Né? Você pega em diversos lugares aconteceu isso. Então, precisa priorizar o transporte público. Se você chega em certa cidade do mundo e vai andar de táxi ou de carro particular, você demora muito mais que o transporte público. Então, tem que ter, e no país, isso vem sendo ao contrário. Está tirando, privilegiando o transporte individual, moto, uma série de coisas, e quer que a gente tenha, por exemplo, você está falando de 2008, desse contrato. Hoje nós temos 50% da demanda aqui em 2008, com o mesmo tanto de frota. Encarece mesmo, é difícil. Seu Rubens, a gente faz muitas perguntas aqui porque, de fato, a mobilidade tem que ser repensada. Belo Horizonte está entupido de carros, na verdade, é um coração à beira de infartar. Né? Não faz sentido as pessoas perderem tanto tempo no deslocamento da casa para o trabalho e vice-versa. A gente realmente precisa de avançar. Eu, particularmente, vejo que esse contrato já deu. A gente tem que realmente ir para um novo modelo. Só que aí você tem questões judiciais judicializadas. Nós temos... Opa, parece que travou. A internet mata a gente, Raiva. Seu Rubens, está nos ouvindo? Ixi Maria,
Olha, às 11 horas e 49 minutos, eu prorrogo essa reunião por mais uma hora. Não, eu estou prorrogando mesmo, para garantir. Vamos aguardar a reconexão. Agora está voltando. Voltou. Rubens. É, o problema é a internet aqui na nossa sala, viu, vereador? Eu dei baixo o sinal aqui, ó. Tá, então. Tem um problema. Agora que a gente voltou a ouvir o senhor. Uhum. Bom, então, quando você fala desse contrato que precisa ser relicitado, é um contrato que faltam poucos anos para vencer. E esse contrato vocês autorizaram bastante agora com essa nova lei. Muito. A lei praticamente virou um aditivo contratual. Com diversas obrigações, diferença de remuneração. Agora é só cobrar vocês, como está fazendo hoje, e outros dias, cobrar a qualidade de serviço. Nós somos obrigados a entregar um serviço. O senhor tocou num ponto que ele entra como se fosse um aditivo, a lei entra como se fosse um aditivo, mas na verdade ela não é o aditivo, e isso é uma das brigas que a gente tem. Era a hora de pegar e fazer o contrato 100% cravado para não ter essas inconsistências no caminho. Inclusive, vou te fazer uma pergunta que ela já aponta, ao meu ver, uma incongruência. Não vou falar nem inconsistência, não. Se a gente está fazendo aquisição desses ônibus, a prefeitura está lá fazendo propaganda que 420 ônibus foram comprados. Só faltam, basicamente, considerando que 2023 acabou, né? A gente tem apenas 4 anos de contrato. A gente só tem 4 anos desse formato da licitação. Te pergunto, esses ônibus, ao final da licitação, eles são ativos das empresas, eles são ativos que vêm ao município, ou eles, na verdade, estarão amortizados só proporcionalmente e, por isso, vocês estão financiando esses ônibus, considerando que existe o prazo de amortização do bem, né, da depreciação, e o prazo dos financiamentos. Como que vocês enxergam a questão da gente estar vivendo todo esse momento, essa necessidade de renovação de frota e investimentos agora, e só faltam 4 anos para acabar o contrato? Faltam 5 anos. Esses ônibus, eles são depreciados pela planilha da NTP em 10 anos, com valor residual de 10% no final. Por quê? Se eu não vender por 10%, o carro desse hoje é aproximadamente 800 e poucos mil. Ou seja, com 10 anos eu tenho que vendê-lo por 85 mil, aproximadamente. Se eu não vender, prejuízo meu, porque está depreciando só 90% dele. Daqui a 5 anos, se a gente perder o contrato, eu não vou entrar na licitação ser vencido, que pode acontecer isso, eu vou ter depreciado só 5 anos dele. O resto eu vou ter que vender no mercado com 5 anos de uso, porque eu recebi. Se todos os contratos de equilíbrio forem repassados corretamente, eu recebi só 50% do valor dele. 50 não, né? 45, porque 10% eu tenho que revendê-lo. Então, okay, esse bem então, é tese, assim. Então, entendeu? Ou seja, se de fato, né? E a gente só está fazendo isso aqui por hipótese, né? É uma questão só matemática mesmo. Se nesses próximos 4 anos, né, o bem, né, tiver que sair do sistema, ele em tese depreciou ali aproximadamente só 40%, né? Você vai pegar isso, esse ativo e levar para outro canto, mas o residual que você tem para o município são os 10%, na verdade, porque o restante já estava previsto na planilha da NTP. Está pago, concorda? Esse residual também já está previsto, ele é meu. Porque você não remunera 100% do carro, não. Você já tira 10%, como se eu fosse vendê-lo daqui a 10 anos, o 10% do valor. Você vai ter recebido só 40% a 50% do carro, basicamente. 45 anos. Porque na hora que você remunera 90% do bem. 10% eu vou vender no final. E, então, em hipótese nenhuma, esses ativos não são do município, esses ativos são das empresas. São das empresas. Ok. Então é bom a prefeitura saber e lembrar, né, que os 420 ônibus que ela está fazendo propaganda aí não são 420 ônibus do município. São ônibus das empresas que prestam serviço ao município. E que, segundo o senhor Rubens Lessa, o que estava na lei era 240, que era a obrigação para fazer a expansão das linhas. E os outros 240, os outros 180 da propaganda são 180 por uma questão transitória, porque vai se investir em mais ônibus, provavelmente vai chegar em 500 e tantos, quase 600 ônibus, que é o que o senhor disse, não é isso, senhor Rubens? Exatamente, okay. Porque o custo de carro usado, de operar com veículo velho, é muito alto, tá certo? Então, assim, fora o tempo que fica parado para manutenção. Então, não é interessante para ninguém.
Não é para ninguém, nem para a população, nem para nós. Na época, na época da gestão do prefeito Calil, o prazo dos ônibus tinha aumentado de 10 para 12 anos, certo? Correto. Esse prazo já voltou para 10? Não. Isso, não. Isso é um movimento que vocês vão, que já está se orquestrando ou não? É, a questão é ter um aditivo contratual passando para 12. Tem, primeiro tem um acordo na justiça, num processo que existia para não tirar a frota, e depois fez um aditivo contratual. É, provavelmente é uma meta a ser percorrida, sim, voltar para 10. Mas isso aí que onera um pouco mais a tarifa ainda. Mas a gente tem ônibus, mas a gente tem ônibus de 12 anos no sistema? Temos. Esses vão acabar agora em 31 de dezembro e ano que vem entra outros, né? Então, assim, me parece, hoje, tem 51 carros para trocar ano que vem, que venceria no ano que vem no sistema inteiro. E aí a gente ficaria com... Mas a gente teria ônibus de 11 e de 12 anos ainda rodando. A gente não consegue chegar nos 10 de novo, não, né? É, tem que fazer um cálculo quantos carros faltam no ano que vem e fazer essa proposta para a Sumob. De 2012, eu tenho segurança que são 51 carros, que não é muito difícil de trocar. Isso não é, né, 51 carros para 2.600, praticamente, 2.600, acredito, tá certo? Então, não é muito difícil de trocar no ano que vem mais rápido, tá certo? Mas agora, no outro ano, eu não tenho esse número de cabeça aqui, eu não sei. Tudo bem. É, então, para a gente... vereadora Luiz Gonçalves. Eu estou falando, não é do consórcio Vegalese, não, vereador do sistema, tá? Nós entendemos que o senhor deu uma resposta genérica. Senhor Rubens, o senhor falou que a Torres delegou a uma empresa de gerenciamento de pagamento a possibilidade de passar seus recebíveis à BH Leste. Que empresa é essa? A BH Leste, ela não passou a BH Leste, ela... Essa empresa passou para a BH Leste. Eu vou mandar o documento. Você vai mandar o documento, certo? Né, por gentileza? Vou mandar o documento para você. Eu já assumi esse compromisso com você. Mas o senhor não sabe qual foi essa empresa? Eu não vou lembrar aqui agora que eu estou sem o documento, eu mando para você. Tá bom? Obrigado. As suas empresas, dentro do consórcio, né, elas estão recebendo subsídio diretamente ou é outra empresa, como o caso da Torres com a BH Leste? Diretamente. É, a empresa que, hoje operacional, e apesar de três empresas, é toda só SM. As outras dentro do consórcio estão inativas no consórcio. Senhor Rubens, vou fazer mais algumas perguntas, já está encerrando também. Não, pode ficar à vontade. O consórcio acompanha todas as renovações das autorizações de tráfego dos veículos da concessionárias? Olha, isso é direto da Sumob com a concessionária, tá certo? Quando tem algum problema de falta de veículo, que você tem, nós ficamos sabendo, nós vamos saber o porquê com a empresa operadora. Através, praticamente, isso aqui é geral, não é por consórcio. É que dentro do nosso sindicato tem uma equipe técnica que monitora isso o tempo todo junto à Sumob. Como que funciona a divisão de receita dentro do consórcio? Observa o percentual de participação? A participação é dentro do sistema, pela produção quilométrica e o tipo de veículo de cada empresa. É assim que é feito, dentro do sistema inteiro. Vem um recurso da ordem de tantos milhões, de 10 em 10 dias, por decêndio. Ele é, conforme a operação naquele decêndio anterior, é distribuído para as empresas, pela sua produção quilométrica, pelo tipo de veículo que ela tem. Como que funciona, senhor Rubens, a Câmara de Compensação? A Câmara de Compensação, basicamente, que eu acabei de responder, ela funciona, ela pega toda a quilometragem do decêndio anterior, pelo tipo de veículo que cada empresa tem, pelo tanto de quilômetro que rodou. Esse tipo de veículo, quando eu falo, você tem carro articulado, carro com ar-condicionado, carro sem ar-condicionado, micro-ônibus, cada um tem um peso na planilha de custo, né? Que no geral do sistema soma tudo e aqui na Transpass distribui para cada empresa, principalmente, como diz perguntou o vereador Braulio, eu já afirmei, que se ele foi ineficiente, perdeu viagem, ele é penalizado também aqui dentro. Ok. Senhor Rubens, eu não tenho mais perguntas. Eu gostaria de abrir... Vereador, não sei se o senhor... Né? Vamos lá. Eu gostaria de abrir a fala, caso algum outro vereador que nos acompanha remotamente, se quiser fazer o uso
da fala e fazer alguma pergunta. Se quiserem, é só manifestar no chat aqui, por favor. Bem, então vamos encaminhar para encerramento. Eu posso vereador fazer só uma consideração final, vereador? Claro, claro. Só um momentinho que o vereador Leite quer fazer alguma consideração. Eu achei que você veio perguntar. Só um minutinho, senhor Rubens. Ah, tá. Então, peraí. Vou passar a palavra para o senhor Rubens Lessa para fazer suas considerações. Bom, antes de fazer o agradecimento, eu achei de me perguntar, na licitação 2008, nosso grupo participou com uma empresa, a Turi Lessa. Nós tínhamos 1,5% do sistema, somente. Né, já saiu aí em audiências passadas, falando de família Lessa, cartel, uma série de coisas. Nós adquirimos empresas e participação no sistema em função de dificuldade das empresas. Nós acreditamos e depois tivemos problema porque realmente teve descumprimento de contrato. Então, isso é só colocar essa questão aí, que nós, no início do contrato de 2008, tínhamos só 1,5% do sistema em Municipal de Belo Horizonte. Nós participamos de diversos sistemas, diversos, intermunicipal, metropolitano, pelo interior, toda fora, mas que era só 38 ônibus, que é a antiga aviação Santa Teresa, certo? E no mais, eu queria agradecer a vocês, pedir desculpa mais uma vez da semana passada, e dessa oportunidade de esclarecimento, pelo tratamento que foi dispensado aqui. Respeitoso, muito bom, queria agradecer, e bom ano novo para vocês todos. Obrigado, senhor Rubens. É, mas, de qualquer forma, o senhor falou aí da concorrência lá de 2008, mas outras empresas coligadas ao senhor também participaram naquela época da licitação, né? Inclusive, não. Empresas que... Não? Não? Só a Turi Lessa. E nenhuma das outras empresas tinham vínculo? Fomos adquirindo durante os anos aí. Fomos adquirindo a Praia, adquirindo a Sagrada Família, a ViaSul e a SM. Bem, o assunto de 2008, ele... Rende pano para a manga, mas eu não vou alongar com o senhor aqui não, para a gente também não perder não, o... Depois, se quiser um dia que eu converso, eu vou ir no seu gabinete, tomar água Rubens, com você. O nosso maior ponto aqui, e eu falo com o senhor, até por ser uma pessoa também que vem do campo empresarial, eu acho que toda empresa que faz um bom serviço tem que ter, de fato, a sua remuneração. Eu acho que em vários momentos dessa história da mobilidade, trabalhar no vermelho, igual vocês já informaram em alguns momentos, eu acredito que as empresas já deveriam ter parado, se fosse o caso, porque se não tem, ninguém tem que bancar um prejuízo, mas ao mesmo tempo, as manobras que foram feitas para ir corrigindo supostamente essa rota, nos dá, obviamente, muito campo de questionamento, porque no final, na ponta, você tem um cliente que está tendo um serviço ruim. O cliente lá na ponta, o usuário do ônibus, transporte coletivo, ele não é respeitado. E aí as discussões ficam lá no topo da pirâmide e essa pessoa que está lá embaixo, ela se vê impotente perante um sistema, perante um oligopólio. Porque a concessão travou, obviamente, a cidade, desde 2008 para cá, ou seja, você tem 20 anos, uma algema na sua mão associada a um serviço que em vários momentos deixou muito a desejar. E essa é a dor do Belo Horizontino. A dor do Belo Horizontino é não ter um bom serviço na ponta. Nós, vereadores, temos como obrigação questionar, trazer, elucidar isso. E com todo o respeito, obviamente, eu acho que foi muito respeitosa, sim, essa oitiva, foi muito bom. O senhor é uma referência dentro do transporte coletivo. O senhor presta serviço não só aqui em BH, mas a gente sabe que em outros locais também. Não é uma história que pode ser apagada ou jogada no lixo, igual às vezes algumas pessoas acabam dando a entender. Eu acho que todos têm o seu papel. Mas o apelo que nós, vereadores, fazemos aqui nessa Câmara é que a gente precisa de colocar o usuário, o cliente, realmente como o principal interessado e que precisa de ser respeitado. No mercado concorrencial, mercado de concorrência ampla, quando uma empresa vai se tornando ineficiente
e o concorrente vai crescendo com eficiência, no mercado de concorrência ampla, aquele que é incompetente sai do mercado, normalmente quebra, e aqueles que são bons operadores crescem. Esse é o mercado que a gente entende como mercado justo, porque a concorrência plena faz com que qualquer empresa sempre queira melhorar, aumentar sua eficiência e entregar um melhor serviço. E no nosso caso, o que a gente vê é as empresas ineficientes, com frota sucateada, com uma prestação de serviço extremamente ruim, forçando o usuário a ter que comer, a roer o osso do negócio, a comer quase que o pão que o diabo amassou. Ônibus que não funciona bem, que todo dia tem problema mecânico, que tem acidente. Então, é isso que a gente quer sair. E essa responsabilidade, ela não é uma responsabilidade só de um político que hoje está exercendo um mandato, que está cobrando. Não é só de um prefeito que está hoje no cargo. Ela tem que ser de todo mundo, inclusive de vocês que estão na operação do sistema. O que eu gostaria de sair na rua era todo mundo chegar e falar: nossa, o transporte por ônibus Belo Horizonte é referência e excelência. Porque isso vai dando condição para todo mundo prosperar. Agora, não vai ser prosperar sem os custos estarem pagos, sem o trabalhador estar tendo todos os seus vencimentos pagos devidamente. Ou seja, é toda uma estrutura, não pode ser uma coisa pontual. Porque atrás de um ônibus tem um motorista que está trabalhando ali, tem o mecânico, tem um monte de gente. É um ecossistema, é uma cadeia produtiva. Não é o senhor Rubens Lessa sozinho, não vai ser o prefeito. É um monte de gente que está atuando. Então, a nossa atuação é porque a gente precisa de um transporte coletivo de qualidade na cidade. E o momento que essa CPI foi instaurada é porque a gente via realmente uma frota sucateada trazendo dor de cabeça diariamente para o cidadão. Então, senhor Rubens, eu entendo e vejo que, nesse momento, todos têm que dar as mãos para a gente realmente ter um serviço de excelência. A cidade não pode vivenciar os mesmos capítulos que a gente viu nesse passado recente. Temos que ir para frente, a Câmara é parceira, sim, de tudo que traz melhoria para o cidadão. Agora, é uma melhoria justa, é um serviço que tem que valer pelo preço que se paga, é um serviço que tem que funcionar bem. Então, saiba que nós aqui exercemos o nosso trabalho aqui com a maior responsabilidade para não cometer nenhuma injustiça, mas de fazer valer a voz daqueles que realmente, às vezes, se sentem não representados por não ter uma voz que seja relevante. Porque a dona Maria, que pega o ônibus lá na estação São Gabriel para ir trabalhar na região central ou algum outro bairro da cidade, quando ela detecta o problema, quando ela vê que não está funcionando bem, ela, às vezes, se sente abandonada dentro desse ecossistema todo. Porque existe um poder econômico grande de um sistema que foi licitado por 20 anos, mas, ao mesmo tempo, a gente precisa de resolver problemas. E problema é o dia a dia de qualquer empresário. Toda empresa, ela é um poço de criação de problema e a gente está ali para resolver. E, nesse contexto macro, então, agradeço muito o senhor de ter vindo aqui hoje. Eu acho que foi uma oitiva positiva. Nosso papel a gente vai fazer, a relatora vereadora Aloide Gonçalves está reunindo todos os documentos e a gente aguarda, então, os documentos que nós combinamos aqui, tá ok, doutor Guilherme? Quanto antes puder mandar, para a gente acabar de fazer esse fechamento, porque o nosso propósito é, tudo tem que ficar claro e transparente e a gente precisa de entregar isso como resultado, obviamente, para a população, que fizemos o nosso papel, fiscalizamos e apontamos o que era necessário. Então, agradeço o senhor, agradeço a vinda. E não tendo mais ninguém que gostaria de falar, você quer fazer a consideração? Perdão, vereadora Aloide Gonçalves, com a palavra. Muito obrigada, vereador Braulio. É agradecer também a presença do senhor Rubens Lessa, do seu advogado. Foi uma oitiva muito proveitosa, por isso que a gente teve que, né, tomar aquelas medidas, senhor Rubens, porque o depoimento do senhor é de suma importância. Não pense que somos inimigos dos empresários dos ônibus. Não, nós queremos ser parceiros dos empresários e também da população, porque o nosso papel aqui é fiscalizarmos. Todos os dias a gente recebe reclamação do transporte público de Belo Horizonte. E o nome do senhor é muito falado. O nome do senhor é muito falado. Então, nós precisávamos de ouvir o senhor, nós precisamos de dar uma resposta para a população. O nosso mandato é, sim, para trazer melhorias para o transporte público. A gente quer que, no ano de 2024, a gente talvez possa, né, ouvir o senhor aqui novamente, talvez não numa CPI,
mas na comissão de mobilidade, para a gente falar das melhorias do transporte público, como que cresceu, como que melhorou. O que nós não podemos aceitar é que uma pessoa que tem ali sua dificuldade de locomoção, que utiliza uma cadeira de roda, quando ele vai acessar o transporte público, o elevador não funciona. Isso a gente não pode aceitar. A gente não pode aceitar que as empresas coloquem ônibus com os pneus carecas para circular, colocando em risco não a vida do trabalhador, como também do usuário, e até mesmo uma mãe que está passeando ali no passeio com uma criança, né, correndo o risco de perder a vida porque um ônibus não está tendo condições de circular. Às vezes, mas é porque o tempo de vida hoje do ônibus não é de 10 anos, é de 12, nós vamos deixar esse ônibus circular. Gente, tem ônibus que não tem mais condições. Não é apenas observar a idade do que o ônibus, que a lei permite que ele circule. Ele tem que tirar de circulação, tem que trazer essa segurança para os usuários. Muitas das vezes, a gente fala aqui nas nossas reuniões, eles não reclamam do valor da passagem, eles reclamam da qualidade de um ônibus que tem ar-condicionado, de um ônibus que não esteja com a cadeira quebrada, de um ônibus que esteja, pelo menos, limpo. Vários ônibus que eu circulo, que eu entro, que eu ando, o ar-condicionado, gente, não tem condições. Quando a gente entra, eles ligam o ar. Se vocês verem o cheiro que fica lá dentro, senhor Rubens, você começa a espirrar, tossir, porque o ônibus está sujo, o ar-condicionado. A gente está falando de questões mínimas, de requisitos mínimos, um ônibus ligar o ar-condicionado e que, pelo menos, uma pessoa não sai de lá passando. Às vezes, a pessoa entra, sai pior, não pode nem trabalhar, ainda perde um dia de serviço, tem que ir para o posto de saúde. Então, a gente está buscando a qualidade do transporte público. A empresa BH Leste Transporte, realmente, ela tem sido uma das campeãs aí de reclamações. A Transoeste também, né? A gente tem tido notícias aí, até mesmo uma das visitas que eu fiz de fiscalização, o pessoal da BH Trans falou que lá tem tido uma melhora no transporte. Então, a intenção da CPI é essa, é trazer melhoria, é melhorarmos aí o nosso transporte público de Belo Horizonte. Nós já estamos encerrando a nossa CPI, né? O vereador Braulio. É a nossa última reunião de 2023 e depois a gente volta para 2024 já para apresentar o relatório. Como não sei se vai ser dia 1º ou vai ser dia 2. Vai ser dia 2, né? Dia 2 vai ser a nossa entrega do nosso relatório. E a gente, né, a gente está fazendo um trabalho bem feito. A gente não está querendo aqui punir as pessoas. A gente quer é que traga melhoria. É que traga melhoria. E que, através desse relatório nosso, a gente venha trazer soluções. Que as pessoas falam, e essa CPI? O que vai acontecer? Vai resolver o problema do transporte? Não vai resolver tudo. Mas algumas coisas a gente já está tendo sinalização que está melhorando. Inclusive, já pedi assessoria para verificar se esses ônibus da empresa BH Leste já estão circulando, porque o ônibus está há mais de um mês, quase um mês e meio, parado dentro da garagem. Isso a gente não pode admitir. Ah, mas muito obrigado pela presença do senhor, do doutor Guilherme, do vereador Braulio, de todos os vereadores aí que acompanharam aqui nesse ano de 2023, essa CPI. E, né, também aos usuários que acompanho de forma remota, reportagem, assessoria. Muito obrigado. Um feliz ano novo para o senhor, né, para toda a sua equipe, e um feliz ano novo para todos nós. Muito obrigado. Obrigado, ano novo para vocês. Com esse trabalho, nós vamos melhorar o transporte. Obrigado, senhor Rubens. Obrigado a todos aqui presentes. Obrigado, assessoria. Obrigado àqueles que tiveram realmente a possibilidade de vir essa semana aí, que conecta Natal com Réveillon. É uma semana que às vezes já fica mais complicada naturalmente, mas deu tudo certo. Então, agradecimento, gratidão a todo mundo, pessoal da imprensa que sempre está aqui junto conosco, os usuários que vieram participar também. Então, fechamos um ano de 2023 com muito trabalho e que esses trabalhos todos impliquem resultado na ponta para o cidadão de Belo Horizonte. Às 12 horas e 13 minutos, então, eu declaro encerrada essa reunião. Boa tarde. Muito obrigada, gente. Até mais.